Moral! Chegamos, gente! Chegamos, Chegamos! Na sua quinta-feira eu tava com saudade, você? Tá com saudade eu sim, também? Sim, os feriados aí de deram uma de boicotada na agenda do oh. nosso convidado que ficou agora pra maio, né? O que seria semana passada? Ah, oh, Tá vendo? Aí você gostou do, dos feriados? É, sim, eu, não. Não gostou, não? Sim, uma parte de mim gosta, a outra não. Ah. A parte empresária não gosta, a parte funcionária é sim. Oh, entendeu? Tá vendo aí? Tem uma diferença <laughs> nisso. Mas acontece, você gostou, né? Eu gostei. Não não, go não, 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 quem não, que? não gostou? Não, não gostei. Asmei. <laughs> Gente, bem-vindo ao episódio de número 41. Você sabe o Moral Podcast, é o podcast da Rádio Moral. É moral até no nome e tem aquele ritual moral. Qual é? é? Pra você deixar seu like, se inscrever, ativar no canal. o sininho lá. Sim, muito tá? importante. É, compartilhar aí pros amigos, familiares. A minha mãe disse logo que você mande aqui o episódio. O link, né? É, o Olha a Manda o link, eu vou mandar. Vou aí ela vai lá. comentar lá Maria. Não, é, já disse... <laughs> pelo amor de Deus, hoje. hoje... <laughs> Mas isso prova que ela tá ali ao vivo é, mesmo. É ela é dessas, ela Mas prova. essa hora, a bichinha tá não, vai Se não. inscreva no canal, compartilha a live, deixa o seu comentário Para você comentar, você tem que ser inscrito. Tem o Super Chat, né? Super Semana Chat. Vontade, é. gente. A gente agradece. Estamos aceitando. Mas já obrigado, tá, gente? <laughs> a gente também tem os nossos parceiros que durante todo o episódio você vai conferir aqui com a gente na nossa tela principal e o cardzinho aqui enquanto nós estivermos batendo por aqui, por um aqui. papo moral, não é isso? Papo moral. Siga a gente no Instagram também: o Instagram da Rádio Moral, Rádio Moral Oficial, e o Instagram do Moral Podcast. Lá você vai conferir os cortes, os episódios antigos. Sem a gente no TikTok, ela conseguiu, <laughs> gente. TikTok. Como é? Moral Podcast. Óbvio. É, Moral Podcast. Tá lá no TikTok também. Você é da rede vizinha. Vá lá. E é, é, segue também. O TikTok é só é, uma segue, segue, segue. Segue lá. Né? É, tem. Todos os cortes estão lá. Segue TikTok. a gente também lá. E tem 40 episódios para você rever. Tem uns que são engraçadíssimos. Então dá para você sair um pouquinho da caixinha e maratonar com a gente. Escolher o seu preferido. Você tem um preferido? Eu tenho vários. De uma 40 a 40. Tem uns 15? Não, tem uns. 25, eu acho. Preferidos? Preferidos, preferidos. Arrasou. Porque você, eu não assisto outra coisa, eu né? Vou Só eu vou crescendo no meu pódio, né? Eu vou tirando uma linha, é, jogando pra vai. segundo vai subir, lugar, né? depois <laughs> pra terceiro e assim vai. Mas <laughs> então, são papos muito legais e você sempre é o nosso convidado especial. Recados dados? Recados dados. Vamos apresentar o nosso convidado, que Vamos. não é novidade. É, é tá, lá né? sociais, né? tá lá nas nossas redes sociais. Tá lá nas nossas redes sociais, para você que nos acompanha aí, já, já, já sabiam quem estariam aqui. Cristal, tá ok nosso áudio? Ok. Olha, você viu como ela respondeu é. <laughs> mim. Então, coisa... gente, vamos falar do nosso convidado aqui. A gente elencou umas coisinhas só para ficar. Só um o negócio ficar mais completo, a gente vai ter que ler, porque é umas coisinhas, é muita coisa. Então vamos lá, nosso convidado, ele é formado em engenharia elétrica pela Universidade Federal da Paraíba e pós-graduado em gestão pública. É, ele foi secretário de educação em Cururipe em 1999. Em 2000, ele foi eleito vereador mais votado daquela, daquele pleito, mas seguiu à frente aí na pasta da educação. É, entre 2005 a 2007 foi Presidente da UNDEB. UNDIME. UNDIME. Undime União dos Dirigentes Municipais de Educação de Alagoas. Pois é, em 2007, ele foi eleito prefeito de Jequiá da Praia. Em 2018. De... Em 2008, eleito prefeito de Jequiá da Praia, onde foi reeleito aí para mais um mandato, ou seja, mais quatro anos. É. Nesse mesmo período. Foi presidente da AMA, Associação dos Municípios Alagoano, dobrado igual tapioca. Duas vezes, viu? Duas vezes. Foi secretário de Educação por Marechal Deodoro. Foi novamente eleito presidente da UNDEB. Um o DIME, um mulher, Dino. você tem que tirar essa UNDEB aí. Não, só eu tô tô ir, tirando, né? Um e ó, e ocupou a diretoria nacional. Das entidades. Em 2018, ele foi eleito deputado estadual com 28.434 votos. Olha, menino. Menino do céu. É muito voto, né? É. Tam... É, tem, tem mais a sua parte agora, como <laughs> Em 2021, foi eleito presidente da CONESUL, Consórcio Intermunicipal do Sul de Alagoas e reeleito em 2023. E em 2020 ele foi eleito prefeito de Coruripe com 55,78% dos votos válidos, né? Foram 16.038 votos no total. Quem é ele você já sabe com a gente no episódio 41 do Moral Podcast. Preparem, Marcelo Beltrão, seja bem-vindo prefeito de Coruripe. Saiu. <laughs> Bem-vindo, prefeito, obrigado por ter aceito o nosso convite. Já a gente, né, nem saiu, mas. Como não, é, foi um. Já, é. novo, o ah, já bebe, fez o primeiro não, bloco diga de novo o Seja bem-vindo, obrigado por ter aceito o nosso convite. Ah, eu que agradeço, ainda mais com uma recepção como essa. Eu já estava dizendo aqui a Isabelle a gente elevar o padrão assim das tem entrevistas. Que bem. Muito bem. Ela é. sendo um artista tá aqui certo. de camarim, quando chega, que tem aquele. Mas aqui muito bem recebido, quero parabenizar aqui o estúdio, né? toda a qualidade, a recepção. E aqui a disposição de vocês, que tem uma belíssima audiência. É, são comentadas aqui no nosso município. É importante esse canal para a gente bater um papo. papo com a nossa população. Não sei se tem interação é, com a população, tem mas com certeza vai ficar algumas perguntas. E a gente sempre aproveita esse espaço para se comunicar melhor com o cidadão coruripense. É isso muito aí. Muito obrigado pelo convite. A gente agradece você ter topado. A gente sempre tenta né, deixar todo mundo muito à vontade. O papo aqui é para ser descontraído, se é para ser moral. Cadê o chapéu da gente? O é. boné da rapaz, gente está muito Trouxe um boné. Eu já, bom. Bom. Eu é. já ia a botar gente... no meu cabeção. Ia caber, filha? Yeah. Passei o um dia com um boné hoje, mas nunca. Um. <laughs> Carregaram. tô brincando. Como é que começa a vida pública do Marcelo Beltrão? Olha, começou lá atrás, né? Eu fui, com 16 anos, fui estudar em Campina Grande. Naquela né, época lá era. Era muito difícil vestibular e sempre no interior tinha aquelas faixas lá parabenizando. E com 16 anos tive a oportunidade de estudar fora. Me formei com 21 anos de idade. Na volta eh, tive recém-formado assumi também um desafio que foi a diretoria administrativa da CEAL, eh, que foi federalizada à época, quando eu era diretor, isso lá em 1996. E em 1999 fui convidado a, a assumir uma pasta. O primeiro convite foi temporário, né? até porque eu tinha uma vida privada bastante, é, com muitos compromissos, e terminou que foi ficando, foi se apaixonando e descobrindo que a política era é capaz de, de melhorar a vida das pessoas. Ela tem que ser utilizada como um instrumento. A gente se realiza quando a gente consegue realizar... É, eventos que possam mudar para melhor a vida das pessoas em todas as áreas, né? A Prefeitura ela tem é, o poder executivo, ele tem é, uma, uma é, tem uma fascinação mais por conta da velocidade como você pode imprimir essas mudanças e como a gente pode escrever a nossa história e para mim é sempre um orgulho muito grande estar hoje à frente do município de Cururipe e poder fazer dentro do, das limitações financeiras do município mas tentando sempre é, criar um ambiente de harmonia que possa é, unir forças para um, um desenvolvimento, né? progressão, progresso do, do município. Com certeza, ele está diretamente relacionado, ele é diretamente proporcional à melhoria de qualidade de vida do nosso povo. E eu sempre cito né, nos meus discursos Jeremias 29,7. Né? E as pessoas devem sempre se unir, para buscar a prosperidade da sua cidade. Quanto mais próspera é a sua cidade, mais prosperidade você tem. Então, busquem a prosperidade da sua cidade, porque a prosperidade da sua cidade é a, suas, é a sua prosperidade. É, ela progredindo, ela, ela gera um cenário é, de oportunidades, de empregos, de renda, e também é diretamente proporcional à qualidade de vida. Então, a gente tem, assim, na nossa vida política, sempre como, como é, ponto principal é, tentar ouvir mais do que falar, tentar dialogar com as pessoas. Né, porque as soluções, eu acredito, sempre tem Algumas são complexas, mas a maioria são, são soluções simples que basta a gente ouvir a população para a gente poder imprimir uma mudança mais rápida. Então, são são é quantos isso. anos de vida pública? É, eu fui vereador em 2000, né, que tive a oportunidade de... Você é, foi vereador mais, mais bem votado daquele pleito? Foi. Foi 1.044 votos e 2000 eu tinha 27 anos. Então, hoje eu tenho 50 está na 23. vida pública há 23 anos. 23 anos. Teve alguma inspiração naquele meio político ali? Alguém... Le inspirou a, a, a fascinação a, a fascinação do instrumento da política ela poder mudar transformar né? na época lá o prefeito era o Joaquim a gente acompanhou aquele aquele mandato o primeiro mandato do Joaquim foi um mandato é, muito legal com um investimento muito muito forte em habitação é, não sei se vocês Eu puderam acompanhar mas essa parte alta é toda aqui era só tinha o um hospital, aí foi Verdade. totalmente habitada. A usina Cururipe ainda tinha uma cidade, a usina Cururipe. Os maiores comícios eram lá: é, a garagem, tinha algumas. O João morou lá há muito o tempo. <laughs> e Ele foi lembra... naquele momento a transferência, né? De toda aquela. os funcionários para cá, para Cruzeiro, para aqui, para o alto. E aquilo ali transformou muito, ali vai fascinando a gente, a gente vai. Mas sempre ouvindo, eu tinha sempre essa... essa e foi isso que foi contaminando, né? essa fascinação, essa inspiração. Foi nascendo a paixão pela política. Foi, foi exatamente exatamente isso. E, e meu perfil é mais ou menos esse aí, é de poder conversar, dialogar, agregar, para que a gente possa tornar mais fácil né? o, os caminhos que a gente tem que percorrer, se comprometer com a população, né? tentar... É, se comprometer com aquilo que possa ser realizado. A gente fez alguns compromissos no pleito eleitoral e eu acredito que a gente está indo num caminho que, que possa cumprir e dar esperança melhor para a nossa população. E é isso aí. Isso foram nove anos à frente da pasta da educação? Aqui foi mil, de 1999, né, na época o secretário Noel fez um grande trabalho, né, deixou muita coisa pronta, a gente ali. É, é, Tentou estudar um pouco mais, que é engenheiro, engenheiro Sim, elétrico. Era um desafio, né? Era um pra desafio. Para educação. Né? Tinha acabado de trabalhar na Seal. Na né? Depois vim para cá plantar cana. Depois montei um engenho lá com meu pai, lá de Aguardente. Por é, isso. A tá gente mexeu com muita coisa já. <risos> <risos> eu gosto, né? Eu, eu gosto, gosto eu também. Gosto. Então, é, naquela época, em 99, como eu disse, era provisório. Sempre e ali eu sou meio. Meio que tem um, um. É toque, né? É toque. Compulsão, assim. De, é, a gente tem alguns. De, de, não, <laughs> de não entrar num ambiente que eu não conheço. Então eu estudei bastante, eu fui buscar parceiros. Naquela época a gente conseguiu fechar um compromisso com o Instituto Ayrton Senna, com a Fundação. A referência até hoje, né? Banco é. do Brasil. Nós tivemos várias premiações. A gente conseguiu entender qual era, qual, naquela época, quais eram os entraves da educação, uma, uma uma alfabetização ruim levava a ter problemas em cascata até de continuidade, né? de, de assiduidade na, na, na vida letiva do aluno, que ali podia transformar a vida das, das pessoas, tanto para o bem quanto para o mal, né? de poder ter uma educação de qualidade de sem garantia é, de, de ter uma renda melhor e cuidar melhor da sua família. Então a gente é, pegou a bandeira da educação. É, como uma prioridade na nossa vida política. Né? Quando eu fui deputado, eu fui presidente da Comissão de Educação. Nós levamos adiante lá a Comissão dos Diplomas, a, a instalação da CPI dos Diplomas Falsos, né? que traz também um prejuízo enorme para a nossa população. Então, a gente foi, foi muito estudando. Tudo que a gente entra, tenta estudar. Eu tenho um, um problema de... de de não entrar num terreno onde eu não tenho um planejamento de aonde eu quero chegar. É, não sei se vocês me entendem, mas. Sim, na é, verdade é a qualidade, né? Você entrou no ar e você vai lá e tenta. Vamos lá, da quanto é que eu tenho possível. de recurso financeiro, o que é que eu posso me comprometer. Então é. é meu perfil é exatamente, sou engenheiro de formação, então fica aqui na, na cabeça, matutando é, o que é que pode realmente é, ir para frente e, e a gente vai ali abrindo... Abrindo os compromissos mediante esse planejamento que a gente tem. Você é natural de onde? Prefeito? Sou natural de Santos. Né? Meu pai, aqui de, de Cururipe, ele serviu o exército, né? se formou em odontologia. E conheceu minha mãe quando se alistou. Foi destacar lá no município de Santos, São Paulo. E ali a gente nasceu e ele carregou minha mãe para cá, a gente veio de vez. Vocês e, são quantos irmãos? São sete. Sete. Sete irmãos, é, três com a minha mãe e ele tem mais quatro, casado com a, com a Rosiana, com a prefeita aqui de Feliz Deserto. Né? São, são sete irmãos. O Dr Márcio é. É, trabalhou bem. <laughs> a com... guerra não impediu. É, é, mas ele é um camarada fora do comum, né? Eu tenho um orgulho de ser filho do Dr Márcio, que é. Eu é, não consigo encontrar rejeição. Né? Não tem uma pessoa sequer que. Que desabone a conduta. São 82 anos de idade que ele fez. fez agora semana recente foi semana viu passada, nas redes dia 19. Legal. 19 de abril. E quase todo mundo nasceu em abril. Talvez <laughs> ele tenha uma boa pontaria, né? Tem... <laughs> Eu tenho um filho que é dia 18, né? Tenho uma sobrinha que é minha filhada, filha do Márcio, que é dia 19, junto com ele. Ele, dia 19. O Marquinho, meu irmão, dia 20. Nossa. Ah, é tudo por ali, é uma semana fechada. eu não consigo é, lembrar. É um mês festivo, é né? uma é. semana festiva. Você lembra? pra fazer. A data de aniversário da, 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 sua, sobrinha, da sua sobrinha? Lembro, minha sobrinha é 29 ah. de julho. Oh, que coisa boa, tá que aí, memória né? boa, é. eu não lembro. Não. <laughs> eu sou Mas péssaro. também eu, eu tenho três só, você tem o quatro que eu tenho. É, eu tenho uns oito por aí. É, os e... irmãos dela trabalham direitinho. É. É. Tudo, tudo Como certo. foi a infância do Marcelo? Passou aqui então a infância. Toda? Passou aqui. Era gordinho. Olha. Eu também era gordinha. <laughs> era. Sofria bullying vocês. Tô ficando vocês. gordinho de novo. Não tinha nem pescoço. Mas eu sempre fui muito estudioso. Mas também não perdia tempo, não, de bater uma bolinha, de jogar. Aproveitou. A gente chama é de chimbra, né? Bolinha de gude hoje. Aqui no Pontal. Meus amigos de infância ainda permanecem até hoje. A gente tenta, tenta cultivar né? essa... Infância maravilhosa que a gente teve aqui do Pontal de Cururipe. Né, as pessoas que a gente realmente fez, fez laços de amizade. Né, e até hoje permanece, né, independente de ser prefeito, de, de ser prefeito não, de estar prefeito, Perfeito. daqui a pouco eu não sou mais. Mas né, são as amizades que vão para o resto da vida ali, amizades sin, sinceras, sem muito interesses pessoais que né, são as melhores. Até As hoje, né? Andaleiras. A gente tem muitas pessoas, a amizade que a gente construiu até hoje, independente de ser prefeito ou não, a gente bate um papo, a gente assa um peixinho na casca do coco, a gente toma uma cachaça, a gente joga a conversa fora, fica se lembrando é, do tempo que a gente brincava de tringue. Você sabe o que é tringue? Não. não. Ah. Que é tringue? Ponte. <laughs> pontal era a brincadeira que você saía para se esconder e o pontal todo era, era o ambiente de. de de, fazia parte do cenário da brincadeira. Então eram as 300 meninos que saíam brincando de tring, você achava o outro. Tring! Tá tringado! Pronto. Era eu brincadeira ah, de... Eu, eu era conhecia conhecia de se esconder. Eu conhecia é... se esconder. Brincadeira como é? de se esconder. Aí o pessoal é, falava aquele nomezinho, Agu, é? é, Agu era... <laughs> Teve é. preso? Né? Corta essa história de Agu <laughs> Tem um alerta 31 alerta. É, é, é pronto. Tá durando o dia todinho, né? Porque a assim, se escondendo no ah, portal. rapaz você tá por fora. Você sabe que o jogo de bola no pontal você vai chegando e vai dizendo: "Bota para lá", "Deixa chegar outro", "Bota para cá". Quando no final tava. do no final do jogo só se acaba. Só se acaba quando a maré enche. Ah. E no final tem 50 contra 50 e, e a gente não sabe quem é que tá botando para um lado, botando para outro. Mas é brincadeira que a gente se lembra, pescar atuna. Na, nos arrecifes, né? sair para pescar de linha lá fora. Então a infância foi muito legal, foi muito Saudade. joia, E a minha lembrança principal sempre foi no Pontal de Cururipe. Eu estudei, estudei no Marista, sabia tabuada de frente para trás, de trás para frente, mas lá sempre tinha Jogos Olímpicos, sempre tinha as festinhas do Marista, sempre tinha. Final de semana eu abri a mão de ir para lá hoje pra tem, cá. Hoje tem, né, ex Tem uma ex ali também. Eu ah. fui, na penúltima <laughs> Ano passado eu não fui, não. É, mas é, eu abri a mão de ir para lá de casa. Para ficar cá. aqui? É, é, infância, o pessoal, pessoal é um pessoal muito. Muito legal que a amizade sobrevive até hoje. Quer dizer que você era o estudante da frente, né? Não era do fundão. Eu já estava na frente, eu era estudante. A frente era do fundão. É. Eu acho que é Ela foi expulsa em quatro em vezes da escola. Foi... Em tudo. Quantas vezes foi expulsa da escola? Foi cinco. Qua... Foi, escola? foi cinco? A Qua... bichinha foi na Qua... <laughs> Qua... Qua... <laughs> <laughs> brincadeira. Ela estudava. Ela estudava, <laughs> ela... estudava <laughs> direitinho. É... Tá aí? Eita, menina. Eita! Aí tá certo! Não! A gente falou que a gente vai usar, vamos usar um pouquinho aqui pra mostrar que chegou. É, só Não pega sei aí. se vai dar na minha cabeça. Eu quero o meu. Ó, tô... oh, pega aí. Te reclamou a Isabela já providenciou. Foi, ó. É? Deixa eu apertar aqui o meu. Não vai dar, não, na minha Ai, cabecinha, mas. Tô bem, ó. minha Dá amiga, abre. é o cabelo. É porque eu não vai vou passar as caixinhas, você vai apertar só um pouquinho, só pra ilustrar aqui. Deixa eu. Deixa eu fechar. O Cris de boné, fica de boné. É, o Cris é. ali já. Tá bom aí, ó, sem espelho? Cadê você Minha orelha deixa eu esconder. É, tá é, eu de ver. <risos> <risos> aqui. Cadê? Ó, oh, deu nombrou? pra ficar. Deu pra ficar. Entira. Só pra, é. só só pra fazer junto. um, um tefizinho. Vamos botar ele aqui na, na, na mesa. E, ó, e cobrou. Chegou. Cobrou, chegou. Rápido, viu? É assim. Tem <laughs> o 7x10, é, é tão rápido. E assim, o Marcelo tem um time de coração, fora o Coriripi? Eita, rapaz, eu estou lascado com o time. Fora... <laughs> é São Paulo, é? Eu hein, sou o né? vascaíno. Eita. E o curioso, rapaz, é que a gente não teve muito, muita moral de botar o um menino para vot... torcer. Para torcer pelo... também, os meninos torcem? Os meninos são é flamenguistas. Os dois? Os dois. Eita, e a rivalidade, e quando joga lá? Ela... Não teve moral até agora, moral Eita, só aqui. A moral, <laughs> só a moral foi, de a moral foi Eu sou vascaíno, também... acompanho o Doutor Márcio, meu pai, a gente teve uma época muito boa. Infância e adolescente, a rivalidade muito grande. Na época jogava Roberto Dinamite de um lado, jogava Zico do outro. Eram um né Só fera. E aí a gente passou uma época boa. Mas os meninos não tinham como obrigar a torcer pelo Vasco, nem, nem incentivar. Está passando uma fase ruim. Espero que essa fase já tenha, já tenha finalizado. Passe. Já tenha finalizado. <laughs> e que eu retorno já. No Tem comida preferida? Dá é para comer de tudo. É bom de garfo? Eu gosto de, uma, eu gosto de um churrasquinho, eu gosto de uma carninha assada ah, no mesmo. forno. Gosto de uma buchadazinha. Hoje eu comi ali no véuinho, meu amigo, um porquinho no feijão. Porco. É. Porquinho na brasa. Um carneirinho também, uma Olha. costelazinha leve, de carneiro. Que leve, que leve. Então, minha amiga, essa é de rabada. Buchada. Cozido, chambaril. Ali... É? Tá Dobradinha. É um churrasquinho. E aí, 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 aí você não... Não tem quem não goste. Não, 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 não se atrapalha comigo, não. Pode você botar aqui na mesa, a gente come. Não cara. tem quem, quem não goste. E tem uma música, assim, um estilo musical que não pode faltar aí pra você ouvir? Não tem, não. Gosto de Gosto música de boa. Gosto de música boa. Não tem nem música, assim, de cabeça, assim. Se você perguntar a música, eu não... Mas ouve tudo. Eu não sei cantar nem parabéns. Ah, eu já ia perguntar se, ouve se ouve canta no chuveiro. Nem no chuveiro canta? Eu não sei a música, eu não sei. É, eu, tenho erro esse o letra. eu erro, parabéns. Mas dança, né? Tem, Agora, tem uma dança. dancinha aí, ah, né? Ah. É, ó. Dança. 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 Tá vendo aí, ó? Dá <laughs> tá uma é, Dança, gatinho? É dança? <laughs> Mas cantar tá, não canta nada. Zero. Não Mas não ouve música. tudo. Gosto de música boa. O que? o que soa bem no ouvido? Não tem preferência, é. Não, não eu gosto, de eu gosto de e night, night, eu gosto Dá pra trabalhar no mar, porque tem que gostar de tudo. Ouvi tudo. O que você faz nas horas vagas? Tem horas tem, vagas? Tem? Existe aí um horas momentozinho vagas. que você consegue? É, o tempinho é ficar com o menino. É, é né? É, eu tenho uma tenho um apego muito forte, assim, eu tenho necessidade, na verdade, né, de carregar as baterias, a única forma de carregar é com os meninos e com a esposa. Eu tenho meus tempos vagos é, só com ele, vira e mexe, eu viajo com a Lili somente também, mas a minha bateria só recarrega com a turminha. É a hora vaga que eu tenho é essa. E eles cobram muito a sua presença ou já se acostumaram? Eles já cobraram mais. A gente, a gente hoje tem. Está crescendo também, né? Fica mais maduro, entende. É. Marcelinha vai casar, está se formando casar, né? agora, final do ano, em medicina. E os meninos já estão aí, um com três, outro com dez. Então um adolescente, é. um pré-adolescente, um adolescente. Sim. É, já, vai ter, já tem gênero. <laughs> Fez, vai fazer 11 anos de namoro. Ah, muito tempo, é, né? É. Uma vida. Tem que casar. Só mesmo. Com ele. É, não? Tem que casar, 11 anos, é já. Tá demorando, né? É. Já conhece bem. Ela tem 25 anos já. 25 é a sua primogênita. É, machina. Terminando salinha. medicina. Legal. Assiste Nossa. um filminho, uma sériezinha. Rapaz, eu gosto de filme, eu gosto. Gosto, gosto. Gosta de que estilo? Eu gosto daquele estilo que o filme acaba por falta de eu elenco. Eu gosto de chorar. Ah. Mata todo mundo, é? É, morre todo mundo. Sexta-feira 13. Não, o... não, não, não gosto Oxi. de terror, eu gosto de ação, mas tem mata-mata. Acaba, não tem elenco, mata todo mundo. Eu morro sim, eu tô é o mocinho tão falando que eu, morro. <laughs> eu gosto. não morro. Eu não gosto de filme gosto de, de terror, filme... não. É, eu gosto de todo filme, eu gosto. Assista. Não, é, eu gosto eu comédia, comédia romântica, romântica, é? Eu gosto de comédia romântica, eu gosto de aventura. Essa semana eu assisti, eu assisti um, um filme tá legal aí dá é meio Deixa eu botar aqui. ele é meio meio baseado em, em fatos reais é o exorcista do Papa eu vi o, o anúncio eu, eu, creio, né? eu, é, eu vi também um o legal eu tem um pouquinho também. de fantasia e tudo mas tem alguns relatos do o esse padre existiu realmente é, ele... eu vi eu vi no Fantástico ele deu uma entrevista para o Gabriel Gabriel é Gabriele, a morte ele não gosto de assistir filme que assim. Ele conta uns. Baseado casos, em tchau. fato. Ah, é, eu vou sonhar a noite todinha, vou não, pensar com o acaba foi... quer me matar lá. É, foi muito legal. É legal. Mas a é bacana. É, mas assim. você gosto cinema. de aventura. Eu só assisto de dia, se eu for gosto assistir de assim. De besterol. Yeah. É. Uma comédia boa, né? É, que prende, Agora eu gosto mais de suspense. Eu também gosto é. de suspense. Agora só assisto durante o dia. O a noite também? É, também. Oxi. tudo às seis, porque eu sei que não vai entrar nada, ninguém vai me matar. Ah, sei lá, eu não vou me confiar. É sério? Baseado em fato reais, Róv. Vou fazer o quê? Ah, tenho medo. <laughs> tá, não li jogo, mas você assiste. Assiste. É pelo dia. É pelo dia. Com a luz acesa, a porta aberta. É, janela, tudo. Às vezes não dá nem pra assistir, com a qualidade do sol quente não dá na TV. Mas eu assisto. Com a que é assim. É. Mas assisto o filme todinho. Todinho, assisto todinho e no cinema você não assisti assisti ah, no assiste? cinema terror não só você vai ser convidado a só se romântico aquela coisinha mais é, qual não... foi o último que você assistiu o homem negro como é Eu não sei o Wakanda você fala é o a a o a... Wakanda né? é, bom, é, é o Wakanda é a é. Patera negra é, é muito é. bom aquele filme. Ave Maria eu saí do cinema pensando que estava tá no cinema ainda, sentindo o filme. Misericórdia. É. que emocionante. É. tá vendo aí? Não está nem A ela gente é já sentiu a experiência. É mesmo? Você morena parece... bonita da partida Então, vai ganhar a partida dela. De eita, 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 pronto. Vai fazer esse corte. Eu vai vou, ficar pode, assistindo uma lá. semana. eu vou botar foto comparando. Eita. <laughs> tá... Ei, Pode brincar com você ei, dar os Eu me transformando nela. Eita, entendeu? Entende. Igual a irmã gêmea. É que lute, né? É claro, é óbvio. parada da maternidade. Tem, tem superstição? Essa daqui não passa por baixo, escadas, né? não escada Senão ela morre. Pai, sei. Tá é, nem passo que... não. Nem sei, né? É, não tenho, não. Ó. Passo não. Porque você acha o quê? Que vai morrer, é? É, Aí eu passo, cai um tijolo ali em mim, eu morro. Olha. Sim, mas não necessariamente a escada precisa ser alguma obra, né? Sim, mas eu não passo, não. Não passo por debaixo de escada, não. Eu já sou cismada, sou, sou cismada. Eu nem sei, Eu não. Tenho não. não tenho, não, também. Pode ter toque, né? Mas... Negócio que ninguém me cruze. Já ouviu esse negócio? Assim? me cruze, não. Já ouviu? Não, eu <laughs> não, não. varrer o pé, não varro meu pé, não. Você tem? Não, o pé? Não. não. Ah, então sei. Esperdição, nessa linha, nessa linha, não. Tem mais toque, toque... A mina conversa muito toque, aqui, eu, eu como, tenho A gente está aqui, você dá uma... Dá uma dá, depois abaixar esse aqui mais, mas é para é comer lado mesmo. Lado e como é, como é o Marcelo Esposo? Como é o Marcelo Beltrão Esposo? Eu vou perguntar para você, mas depois a gente vai ter a oportunidade de ouvir a outra parte. É? é, então é. tudo que você falar agora pode ser usado contra você. Eu tô brincando. Não tô brincando. <laughs> Rapaz, isso aí era, ela tinha que dizer. Ah, mas tem que né? dizer, eu sou uma esposa assim, sim. É, sou um cara se bom. Se autodefina, é. um Como bom. você se acha? Eu sou um cara bom, tô 25 anos casado. Então, eu acho que a gente faz mais coisa boa do que coisa ruim, né? Isso não dá. Faz não menos não raiva né? do que mais raiva. Né? Tá equilibrado ah, o negócio. <laughs> eu sou, sou amoroso, sou um que gosta de estar perto, gosta. Como eu falei, o meu tempo vago é, é com, com a eles. família. É. E como foi o apoio sempre da Lili nessa sua sempre. Nesse, nessas mais de duas décadas aí de vida pública? Sem ela não tinha, não tinha vida pública, não. De estar boa, de estar dando suporte, né? de chegar com muitas decepções, que é a vida política, não sei, ela tem um, um pouco de decepções a mais. A gente encontra é, falsas amizades com mais frequência fogo amigo com mais frequência, isso abala, deprime, e se não tiver um aconchego. Então, se ele não tinha vida política, o caba não aguenta. Não aguenta muito. A gente passa muito tempo não né, é dedicado. Se não se dedicar, não, não tem. não consegue ter frutos positivos, a gente está... São 23 anos, como eu falei, é, a gente está... É, tem avançado em todas as eleições. A gente tem colocado o nome à disposição e tem é, conseguido conquistar porque a gente, a gente tem se dedicado a gente acredita nas pessoas. É, então, se você também não tiver uma pessoa como a Lili e também em Capanóis não tiver um psiquiatrazinho de vez em quando... Tem <laughs> que ter. Todo mundo precisa, gente. Todo mundo. Ah. Faça uso, Bom... faz muito bem. Um remedinho pra dormir não aguenta, não. Mas é isso aí. O stay é sempre, é como eu disse, recarregar as baterias. Se não tiver um stay dentro de casa, é, é ruim. É ruim. De ficar tenso, né? É. E assim, cada eleição é diferente, tem uma experiência aí de campanha de eleição engraçada para compartilhar com a gente, ou inusitada. Deve ter várias, né? Mas assim, sem citar nomes, nada que comprometa. Tem, lembra de alguma coisa assim? É, parece... Se perguntar o João ali, ele vai ter quatro coisas. É, vai contar. <laughs> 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 Não, teve, assim, depois que a gente ganha a eleição, sempre vem alguns pedidos e tal. Teve um camarada que pediu para agregar uma barbearia. Como assim? <laughs> Como assim, né? É exatamente. E aí, você disse o quê? Não, tudo bem, muito importante. Tal, é mas... muito importante. <laughs> Já com o cabelo né? e a barba ali. Depois, tá depois, tem muito assim: que você, você, depois da eleição sempre aparece a pessoa, ah, fiz uma promessa para você pagar. É? É, teve uma que veio uma relação de. De, de bode, de ah. de pato. De... Eu digo, rapaz, não vou me comprometer com isso, não. Hoje o pessoal fez a promessa não, pra de você tudo, é, Era pra não sei o que, é que ele ia fazer com bode, com pato, com panela. Assim. Aí a gente não termina, não se comprometer uhum. a, promessa, a promessa é sua. Não, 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 tem até a ver que a gente ganhou as eleições, mas quem eu tem que pagar é você, senão assim. não vale. <laughs> Exatamente. a então, pessoa, eu vou prometer que vou, sei lá, caminhar 10 quilômetros. Teve, é. teve, teve também. Vai, assim, vai, patinou pelo Teve também. Teve também? Teve também. Vamos então, passar essa Terezinha tem. a pé, olha. Nossa, que pertinho, é. o que você chamou. E tem muita coisa legal, né, que você consegue ali... Em é, algumas visitas, tem um carinho, tem um aconchego, tem uma oração. Essa, essa última eleição que passou de prefeito, a gente teve muito disso, né? Teve, teve muito de, de ciclo de oração. Né? Teve muita coisa legal assim, que deu força até o final. Foi uma eleição diferenciada. Você perguntou aí se tinha coisas diferentes, se tinha diferença de uma eleição para o centro tem, porque o cenário é diferente. A né? primeira eleição de vereador ela foi tratada de um jeito. É, a outra de outra. A eleição da AMA, como presidente da Associação dos Prefeitos, também é um, é um perfil diferenciado. É, a da Undime foi outro perfil. Sempre tem é, uma estratégia diferente para cada eleição, porque o cenário é diferente. Então você tem que, tem que prever o cenário. Sabe aquela história de entrar num, num terreno se isso aqui acontecer por esse caminho, eu vou usar essa tática. Se aqui acontecer por outro, já tem outra. Então sempre tem que ter a cabeça do engenheiro, engenheiro funcionário. E sempre tem coisa engraçada aí que eu tenho. Que eu tenho, eu <laughs> lembro você lembrando mais de alguma, eu vou falando aqui para vocês. Você falou agora da AMA e tem o CONISUL também, né? Você está pensando? Tem o CONISUL é um, é um consórcio né, que foi idealizado quando o Márcio se elegeu, voltou para Prenê em 2000 e, 2012. Esse, ele, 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 ele foi prefeito em 2004, 2008, perdeu a reeleição. Lá em Penedo, por 400 votos. E quando voltou em 2012, com a diferença mais de 4 mil votos, aí eu falei para ele da minha dificuldade quando era prefeito de jequiá No primeiro mandato, de fazer compras, é, principalmente de medicamentos. Por ser um município menor, né? Um município pequeno, então eram licitações frustradas. A gente tinha uma dificuldade de abastecer a farmácia. E aí surgiu a ideia com o Márcio. Né, o Pedro Madeira era meu secretário lá. A gente também é, montou essa ideia. Visitamos um consórcio lá em Maringá. Maringá, meu Deus. Maringá foi o time do. Chega, meu Deus. O time do que ganhou do, do Flamengo agora e foi. perdeu de 8 a 0 Foi de 8x2. 8 a a 2. Foi Maringá, não. Foi Paraná. Foi no Paraná. É o Paraná Saúde. Foi indicado pelo Ministério da Saúde, porque o Pedro era, ela era diretor do Conazemes, que é o consórcio é, de secretários municipais de saúde do Brasil. E a gente foi conhecer como é que fazia aquela compra e tal. E a gente começou aquela ideia. Tinha uma geografia política muito boa aqui naquela época. Eu era de Jiquiá, eu acho que o Joaquim estava voltando para cá. É, Os carrozinhos voltando para Feliz Deserto. O Djalma já estava lá em... Piaçabuçu, eu acho que era o Djalma, e o Márcio Impenedo. Então a gente reuniu aquilo lá, depois contactamos outros prefeitos, então formamos um bloco de 17 prefeitos e formamos o ConiSu. O ConiSu hoje é o, é o quarto maior comprador de medicamento do Brasil. Nossa. É, então hoje a gente compra para é, um pouco mais de 50 municípios aqui do estado de Alagoas. É, são compras compartilhadas, a gente compra diretamente da indústria. tem é, otimiza os recursos da saúde e, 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 e garante o abastecimento. Né? A indústria, quando não não entrega o medicamento, a gente multa a indústria. Então, é uma coisa muito, muito séria, muito legal e gera uma, uma economia, em média, na compra de medicamentos, né? em relação àqueles que compram individualmente, de 40%. Né? Então, é, uma muita coisa, coisa, uma, né? é muita coisa. A gente tira o atravessador, compra direto da indústria. Então é um. É um é um consórcio que já rendeu muitos frutos. Depois a gente caminhou para ofertar serviços, né, para é, credenciar prestadores de serviços, é, fez um convênio com o Estado, A gente teve uma, uma certa dificuldade no ano passado por conta é, desses repasses, né, na crise que aconteceu no ano passado, mas é, são várias cirurgias, são consultas, exames. Também era outra dificuldade, era, eram médicos especialistas, né, cardiologistas, neurologistas. Então, a gente saiu credenciando é, o pessoal e conseguiu avançar bastante. Exames também, tomografia, ressonância. Então, partimos também para essa área de prestação de serviço no Cone Sul. E, recentemente, entramos para a área de educação. Temos uma parceria muito forte com a Fundação Itaú Social, né, que tenta, nos 17 municípios consorciados, é, tenta padronizar. Sempre Cururipe como um carro-chefe. Hoje, Teotônio está... Tá, tá, tá muito bem, a gente tem compartilhado é, bastante ações positivas de lá. É, hoje, é, a na época que a gente foi prefeito, também avançou bastante. Então, a gente tenta, no consórcio, padronizar. Hoje, eu participei de uma reunião pelo Sul lá na DEAL. Na DEAL, é, a gente está tentando é, formar uma equipe multidisciplinar para... Para o selo de inspeção sanitária, que é aquele selo que. Ajuda aí! Que garante. Que atesta a qualidade do, do alimento. Né? Então, tem o CIF, que é o selo Sim. federal. O CIE. Que é o estadual. Que é o estado que você pode vender o alimento ali. No estado todo. No estado todo. E a gente tem o um SIM, municipal. Isso. Então, o batadouro de Cururipe, ele só tem o selo municipal. Ele só pode ser abatido e vendido, carne abatida aqui no, no matador, só no local. município. De cururipe. Então a ideia dessa reunião de hoje foi exatamente ampliar essa certificação para que o matador de cururipe possa abater carne de filhos de abater carne de giquiá. Também na né? Ele vai ampliar, vai ser um selo municipal, hum. só que vai ter uma área de, de atuação no consórcio. Entendi, entendi. Para os municípios, é, os vai, que ter, são... vai ter o selo municipal e além disso vai ter um selo do consórcio que ele vai distribuir. Então, você tem uma granja, um abatedouro de granja. É muito importante. Ele vai ampliar o mercado de venda desses produtos. Porque qualquer produto de origem animal que passe é, das fronteiras do município, ele tem que ter um selo do Estado. Isso. E aí, o consórcio entrando nisso, ele pode ampliar esse mercado para a região do consórcio. Então, eu, hoje de manhã, eu fui na ADEAL e voltei é, justamente para tentar... Des... Não é desburocratizar, é seguir esse regramento e a gente conseguir colocar uma equipe é, que possa certificar isso para todos os municípios do consórcio. Aí a granja do Campo Alegre vai poder vender aqui, a granja daqui vai poder vender... Vender lá, né? Lá em Porto Real do Colégio, que também é município consorciado. Né? Boca da Mata, que é também é consorciado, Barra de São Miguel, Roteiro... Ah, Boca que da que Mata, é. minha cidade de natal. Olha aí, está vendo? Ah, você, você é... é... Não me pergunte, não. Acho que quem nasceu lá deve ser boca da matriz. Sai de lá, Bocão, há muito tempo. Né? Bocão. Eu não me pergunte isso, que eu já me justifico. Eu saí de lá, eu tenho três anos, então não sei, mas deve ser. Você é coroa de pêssego mesmo? Sou né? de pêssego. Raiz, a gente também. Eu né? tava lá embaixo. Né? A gente <laughs> também. Ainda lá em cima, olhando... <laughs> também. É porque a gente também. Mas é isso aí, quando isso é. Muito importante. Muito importante, importante né? né? Não é só a questão do medicamento, não é só a questão. As é. especialidades também, um o atendimento, as cirurgias. Você recentemente divulgou também a questão da cirurgia. Você estava em Brasília, de olhos, não foi? Um... Catarata. Catarata. Né? Isso. Nós estamos aqui com a, com a. Mas aí já é uma ação municipal. É uma ação nossa aqui do município de Curuípe. Vou beber isso aqui toda logo, peraí. Pronto. E você que está com Agora a gente? Qual câmera, Cris? Se inscreva no canal. Deixe o seu comentário aí, daqui a pouquinho a gente vai dar uma olhada nos comentários. É, a galera né? tá bombando né? Vai, vai dar, vai dar uma olhada e uma lida também, beleza? Deixe o seu like que é muito importante para que o YouTube entregue esse nosso conteúdo para mais gente. Nossa. Que é o conteúdo moral. Exatamente, sabe? Você <laughs> engolir a água, respirar, tal. A gente. <laughs> Essas cataratas é basta você dar um pulinho lá quando tiver um. um um dia de atendimento, de atendimento, né, o hospital aqui do dos meninos aqui o hospital V, né, a gente incentivou o pessoal a trazer para cá, inclusive com esse compromisso de de financiar essas cirurgias para viabilizar a vinda do hospital. São dois hospitais mais é, mais modernos que tem no estado de Alagoas, né? Se você entrar entrar nele, entrar no prédio, você vai ver a, é, o zelo, né, o, o capricho que tem, é, tanto a estrutura física como os equipamentos. Então a gente faz aí hoje é catarata, piterijo, né, faz consultas normais de vista, faz cirurgias. É, e eles já estão tentando trazer para cá também a cirurgia de deslocamento de retina. Então é trazendo para cá. O glaucoma, né, há pouco tempo, até pouco tempo, a gente teria é, que se deslocar até o município de Penedo. É, passar o dia todo lá, né, maçante. É, quem tem glaucoma sabe o quanto ah, é doloroso é a necessidade de ter aquele colírio que passou um tempão sem, sem fornecimento. Então, nós trouxemos para cá essa consulta. É, na época que a gente entrou, tinham 66 atendimentos, mas a demanda era para 460. Eu acho que a gente já está chegando chegando nesse, nesse patamar. Então, é trazer conforto para a população. É isso que eu te falo. né A política fascina porque você... Você sabendo é, qual é a demanda, sabendo o quanto vai investir, se você tem aquele recurso, você muda a vida das pessoas. É lógico que sempre a população tem muito mais carência para a gente oferecer. Mas eu quero simplesmente com esse é, mandato melhorar, né? Poxa, o tá, Marcelo entrou e ficou melhor do que estava. E outro que vem e faça a sua história também. Acho que a política é isso aí. Cada um fazer faz a sua construção. Fazer né? a sua construção. Ele fez isso até aqui, o outro vem e faz isso até, até ali. Né? Se as pessoas puderem se conversar mais, né? e é essa que eu quero deixar bem claro para vocês o meu perfil. É de harmonizar, é de tentar é, unir forças, né? Oposição, situação, é, num desmanche de palanque. Para que a gente possa atingir o objetivo mais rápido. Né? Então, é, a briga eleitoral ela tem que findar no, no pleito. Então, essa harmonia ela tem que existir a bem da, da comunidade. Depois vem outra briga, pleito eleitoral e, e que é, sempre tem, né? É, e a, é a população vai escolhendo aquele Sim. que tem a melhor proposta, aquele que realizou mais. Eu tive a satisfação. De ter sido exitoso em todas as eleições. Né? A gente tem levado sempre propostas concretas, factíveis, de, de se realizar. E aí, aí eu lembro muito bem de Giquiá, quando eu cheguei lá, rapaz, é, é mais, tem mais uma engraçada aí. Conta. aí prometi a estrada Lagunar. Hum. Né? A, a estrada Lagunar, que sai né? ali de Jiquiá até Paturais. Fez parte da minha infância aquilo ali também. Também? Também. Era a discoteca do Curió, minha amiga. <laughs> ah! o não lá. Acho que a Lili não tá me ouvindo, não. <laughs> e quando eu prometi a estrada, os cabos é mentiroso. ficar assim embaixo do palanque. Vai fazer? Aí eu. Aí tá. E quando eu. Tem um colega assim, rapaz, se você fizer, eu visto eu sua visto sua saia e eu Eita viro moleque. Você quer o um bicho só sua camisa. Aí quando a gente inaugurou os cabaforos atrás deles, chega. E ele vestiu? Não vestiu. A, a gente perdoou. Mas é assim. É, é mudar a, o cenário, é mudar a vida das pessoas. E mesmo assim, né? Na, a gente executou essa obra e numa, na nossa reeleição a gente teve uma certa dificuldade de levar adiante. As né? pessoas, às vezes a gente ia visitar, rapaz. Mas a estrada está aqui, a gente se comprometeu, o que a gente se comprometeu, a gente fez. É, mas eu não, eu não gosto, não, dessa estrada. Gostava mais antes. <laughs> mas tem mas, sempre é, disso, né? Sempre tem disso. Então, o que a gente precisa é, é ter essa, essa noção que, que o povo é soberano né? e que ele sabe o que quer. Então, é. é política, ela. Tem essa, essas nuances que que precisa ter uma cabeça muito boa para poder, poder levar adiante. Às vezes a sua verdade não é a verdade. É, às vezes o que você acha que é que é bom, a população acha que não. A estrada lá foi legal, mas eu, em outra oportunidade, a gente ia fazer um terminal turístico ali. Não sei se você conhece ali o, o centro de Giqueá. Conheço. Conheço. Então, ali tem um campinho. Né, que a gente no final do segundo mandato a gente, a gente fez, mas ali ia ser uma orla, ali ia ser um terminal turístico. E aí, quando a gente conseguiu o recurso, né, na época, não sei se foi o Joaquim, foi o Max conseguiu o recurso, foi o Colo, não sei nem quem foi, é, acho que foi o Max, é, a gente ia fazer um, umas barraquinhas, uma descida para jet ski, né, ia fazer uma estrutura turística aí a gente passou a patroa, quando passou a patroa veio 300 pessoas para a porta da prefeitura dizer, rapaz, e o campo vai não, a gente botar o campo lá para cima eu disse, não, a gente quer o campo ali o campo fica ali, pronto, <laughs> aí eu recuei né? a gente recuou fizemos um campo levamos compramos o terreno um pouco mais adiante né? não consegui executar porque ele ficou no finalzinho mas executamos o campo fizemos drenagem no campo, fizemos irrigação fizemos é, iluminação fizemos uma sede para o campo e terminou com uma, um simples campo, foi... hoje é uma das obras mais faladas ainda é, da população. Né? Então tem que ouvir a população para saber o que realmente interessa né, para o dia a dia. Ali era um ambiente de convívio aos finais de semana e hoje. joga reunir para jogar, né? Tá. Joga bola, bater um papo, brigar, às vezes tinha, tinha muita briga no né, jogo de bola. E nessa sua caminhada aí, política. Qual foi a situação que mais lhe comoveu? Assim, qual foi a situação que mais mexeu com o seu coração? Você chorou? Você não, não segurou mesmo? Não sei se não, aqui estou desabando. Rapaz, eu teve, assim, na época, quando era mais na educação, a gente ficava muito muito emocionado com alunos especiais. Na época lá nunca teve 99 para cá nunca teve muita atenção. A gente chegou a criar um núcleo eu não lembro quem ficou no núcleo, não sei se foi a Micheline, a irmã Para inserir eles? A gente conseguiu, lá na época, não tinha nem política nacional para isso, isso, a gente conseguiu formar uma, uma equipe multidisciplinar, pessoal que tinha vocação. E a gente depois foi ouvir os depoimentos dessa. dos pais desses meninos, do, da, que estava transformando a vida. Isso aí emociona e a gente está tentando fazer aqui agora também com a construção a gente está tá dialogando com com as mães de autistas a gente tem dialogado bastante com a câmara né, tentando imprimir uma uma qualidade melhor isso aí foi foi naquela época lá foi uma das grandes emoções minhas quando eu fui prefeito também lá em lá em Jequié a Monalisa ela é especialista né Monalisa não sei se vocês conhecem conheço Monalisa Monalisa Albuquerque, que também foi nos ajudou bastante lá e fez salas de recursos. E a gente vai acompanhando a, reloção, a, a evolução. evolução dessa turma. Isso emociona demais. Na educação, é assim, que, que eu me lembro é a maior emoção que eu já tive. E, ver a criançada leve ver um menino de 4, 5 anos lê é, o coração bate forte demais. É, hoje está corriqueiro aqui em Curururi, para a gente, a é menina de 4, 5, 6 anos já está desenrolando bem. E Marechal também montou uma sala, de, como era a Bela que chamava? a gente, Era um núcleo, né? De educação especial um, né? lá. Aí isso aí emociona bastante. Lógico que na área de saúde sempre tem, a gente, quando a gente consegue uma cirurgia difícil que salva a vida, né? E por aí vai. Então, a política é isso, a política fascina a gente por conta disso. E a gente ouve depoimentos, né? No próprio Maná, né? A gente no tem projeto, um programa né? muito legal aí, Pronto. o Maná, tá, o Vitão Oliveira está com as máquinas iniciando já o plantio. E ali a gente vê os depoimentos, se você andar no, na colheita e ver essa turma com os olhos brilhando, né? depoimento assim que diz... A senhora disse, e aí mulher, quantos sacos você colheu? Eu disse, rapaz, foi oito sacos. Isso aqui é uma riqueza, isso aqui nunca ninguém pensou nisso. E, e você é o prefeito bom e não sei o quê. Disse, Vai vender, né mulher? Vai comer um saco e vender sete. Não, vou não, vender não. Eu vou dar para meu ursinhos. É, então. Dividir, né? Quem menos tem quem mais divide, né? Essa é. essa é a verdade. Aí tem muita coisa assim que a política faz, fascina a gente por isso. Vai, vai cativando a gente, a gente vai dizer, rapaz, essa é a minha última eleição e sempre a gente entra num... A gente sempre entra num, numa questão de compromisso e vai se envolvendo. Yeah. Quando vê, já está em outra, né? <risos> outra. <risos> não, não, vou parar, aí. vou descansar. Não, já pensou em se entrar algum tempo sabático? Já pensou assim? Já pensou, mas não consegue. Eu fiquei dois anos no meio ali. Que não foi bom, não. Porque não. <laughs> eu saí do segundo mandato de Giqueá, em 2016, e ia para o tempo sabático aí. Ia passar uns seis meses. E se elegeu um grande amigo meu lá em Marachá, de Odoro, foi o Cacau. Aí ele estava ele com problemas na educação, não tinha achado nome nenhum. Eu tinha saído. Ainda estava na presidência da AMA, que a presidência da AMA ela vai 30 dias, ela tem 30 dias a mais para poder fazer a eleição do, do sucessor. Então eu fiquei ali e assumi a Secretaria da Educação de Marachal no dia 2 de janeiro foi dia 1 de janeiro, não sei. O Cacau estava doido para tomar posse. Não foi? Você vai ter que ir, aí a gente foi, muito amigo do Alexandre Ares também. E fiquei sem tempo sabático, não teve não. Aí foi já engatei com a campanha de com deputado. A campanha de deputado estadual. Foi, foi. Conseguiu percorrer os 112 municípios? Não consegui não, mas tive é, voto em quase todos. É, é muito grande é. nosso estado, né? É, a gente teve uma, uma votação boa aqui na região, de aqui de. Contar aqui de... Igreja Nova até Maceió, a gente teve acho que 16 mil votos. Muito e, e os outros 12 mil foi no restante aí da... A gente teve em Viçosa lá, o João Vitor no, nos ajudou lá em Viçosa. São Miguel, a gente, eu morei um tempo em São Miguel também, consegui fazer umas bases lá, o pessoal, me agraciou também com a quantidade boa de votos. Mas na região, né? Regional, porque a atuação do deputado dela tem que ser regional, um compromisso. Com o compromisso com o prefeito, é verdade é? Com as cidades, né? a luta Mas lá, andei muito, como... ó, eu Fui no Pão de Açúcar, teve umas amizades no Pão de Açúcar. A gente teve, teve voto no Sertão. Umas amizades que eu fiz como secretário da Educação, como presidente da UDIM, como presidente da AMA. A gente conseguiu uns votos em Canapi, uma amizade que a gente tinha com o Zé Hermes, que era prefeito na época. E sempre tentando retribuir aí, com muito carinho, e trabalhando muito pela da política, dá resultado positivo. E é diferente, né? Sair do desafio da, da prefeitura, de uma eleição municipal, para uma eleição estadual, né? É... É, é mais difícil. Não, tinha, são, tem além do desafio de aí, que a gente não ia ser, Além do ser desafio jeito. da quantidade de votos, é o desafio de você não estar lidando com o município. Você está lidando com o Estado. Todo, todo o Estado pode votar, pode não votar, se nem conquistar ali aquele é voto. É, não, é mais na né foi danado, época tinha, tinha bolão que você não ia entrar, era? Ah, tinha bolão. É a tinha... <laughs> bolão só que estou dizendo <laughs> já. Eu Teve muita consulta de psiquiatra nessa época. Né? Ganhou bem, faturou bem. Faturaram bem comigo. Foi foi na época ali que o Ivan também se. se Estava se candidato também. A candidatura. Teve aquele abalo dentro do grupo, que a gente fazia parte. E ficou mais difícil, né? Ficou mais difícil porque teve é, alguns obstáculos aqui em Cururipe mesmo, teve viquear da praia, é, teve uma votação muito boa também em Penedo, mas o Márcio, o Márcio era prefeito, tem, tem muitas amizades, o povo de Penedo. Penedência é muito carinhoso, muito receptivo. A gente retribuiu também muito trabalho. E a região me, me abraçou, abraçou forte e foi possível. né? Ali a gente passou no teste. Tá bom. Em 2018, se assumiu em 2019, né? O pleito foi em 2018? Foi assumir em 2019. 2019, né? E como surgiu a ideia da candidatura para cá? Para ser prefeito de Cururipe em é, 2020. Foi, foi sempre aquela história. A gente tinha... É, é, tivemos 4.200 votos aqui, 4.234 votos. Como deputado estadual, estadual né? Eu tinha um recall de... Eu tinha saído daqui para ser prefeito em Jiqueá em 2008. A eleição foi em 2008. E deu um recall de 4.200 votos. A gente entendeu aquilo ali como uma obrigação, uma responsabilidade muito forte. Né? Que no início não era a ideia de ser candidato a prefeito, era de poder influenciar na política, de poder também imprimir é, uns compromissos que a gente tinha feito, né? de poder, é, é, poder apontar é, alguns erros, algumas soluções de poder fazer parte da gestão. Né? Então, não houve o entendimento, também não fazia parte mais do grupo. Do grupo político, eu me senti um pouco, um pouco não muito, compromissado com o município, né? com as pessoas que votaram. Você sabe que naquela época foi, foi muito difícil de, de transitar e de pedir o voto. Aqui, aquela quantidade de votos ali me, me trouxe compromisso com com o município. Me deu um recall de, olha, 2008 até 2018, dez anos depois, né? sem ter muito investimento, sem ter nenhuma liderança. Né? A gente andava aqui com o amigo Júnior Rocha, né? a Joelma, pessoas ali que estavam é, meio insatisfeitas com, com, com a gestão e, e aconteceu isso. Então, a gente entende sempre que o voto é um chamado, né? Então, não poderia me abster desse processo eleitoral aqui no município. Não poderia me abster do processo eleitoral em Jiquiá. Isso nos traz responsabilidade com o povo. Então, achei um chamado. E como a gente não conseguiu construir um, um entendimento, não construiu... Então, a gente resolveu. A ideia inicial era até lançar um candidato, que não fosse a gente. Mas a, aí foi a pressão muito, muito forte, tem que ir e tal. pronto. Então, deu nisso aí dando isso aí. A gente, a gente veio com muitas ideias boas, simples, né? coisas simples, uma campanha pé no chão, também porque não tinha é, muito recurso, né? ninguém queria chegar perto da gente, mas que eu acho que as ideias e a vontade de visitar eu acho que a gente visitou 80% das casas, casa a casa. A gente viu realmente todas as dificuldades. Tem então, uma muita campanha falente. Foi diferente, né? Quem viu de fora, quem viu de dentro, a gente foi com a estratégia exatamente para fazer compromisso com aquilo que pudesse ser factível. E o que ainda não se tornou realidade, pode ter certeza que a gente dorme e acorda pensando em ver como é que vai resolver as situações, de poder dar mais conforto à nossa população, né? de poder é, melhorar a vida das pessoas. Então, Aconteceu porque a gente tenta falar assim, olho no olho, né? tenta passar a verdade que, que é possível, que a política é possível. Né? Falar assim, que a política é uma arma. Né? Você pode colocar ela na mão, tanto de uma pessoa boa como uma pessoa ruim. Uma arma na mão de um policial vale defender. A arma na mão do bandido é a mesma arma. A política é uma arma. Então depende para quem o povo entrega. E naquele momento o povo entendeu que a gente estaria mais preparado para enfrentar o que a gente tinha feito, compromissos que eram factíveis de ser solucionados. Então foi um momento diferente, talvez em outro momento eu não conseguisse me eleger. Então, foi um momento, acredito que é, é, essa missão, esse chamado, me deu essa responsabilidade de poder de, de, de ter, ter vindo enfrentar. Aquele pleito eleitoral que não foi fácil, não. Psiquiatra de novo. <laughs> Foram 45 dias de é. campanha, né? É. Conseguiu um tempinho. Um foi tempinho. muita oração, eu falei, né? Foi muita essa. Oh. Essa foi, foi muito legal, porque teve muito. Toda casa que chegava era, era emoção, era abraço, era de arrepiar. E oração. Sempre fazia a rodinha. Era um pai nosso, meu marido, evangélico. Chegava ali, eu gosto demais. Gosto demais de ler a palavra e gosto de... E tentar entender como é que é as coisas. Se você ler a fundo ali, você vai ver que a Bíblia, ela é, a, é o livro mais atualizado do momento. Você é, vê coisas que acontecem no seu cotidiano É, ali, é verdade. Né? Então, é. é atemporal. É atemporal. É. É isso. Tem resposta para tudo, solução é. para tudo. Só é. tem que ler <laughs> interpretar. E o, que, é que, a gente vai, o que, é que a gente espera aí para essa reta final desse primeiro mandato? Vem muita novidade aí, vem, na entrega, metade, viu, vem entrega É, não é só reta que final que eu falo assim, <laughs> tipo, a Ó, gente está em 2023, ano que vem vem eleição, eu falo nesse sentido. É, Sei o só tá vive isso, né? Eu tenho falado para as pessoas, a gente tem que trabalhar, né? então a gente tem que estar tá pensando em eleição, não. A eleição, ela, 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 ela na verdade, o processo de construção, de uma eleição é que você faz entre um e outro. Né? Então, a gente não para de fazer campanha porque a gente tem que mostrar os compromissos, né? Tentar. Está sendo executado, tá né? Está sendo executado. Então é um ano que precisa é, as coisas caminharem. É, a gente tem. Eu falava muito em preparar o cenário né, para o município se desenvolver. É, em vender um município. <laughs> Que possa criar oportunidades para a população. Acho que a gente, tem avançado, a gente tem avançado bastante nisso aí. É, a gente tem recebido algumas propostas, algumas especulações, outras a gente acha que, que concretiza de empreendimentos turísticos dentro do nosso município. Né? Então, vocês Que tenham, tem um potencial absurdo, Nós né? temos o melhor potencial. Esqueça a região norte. Né? Que foi ocupado. É, de uma forma, acredito eu, desordenada, é lindo demais, muito é. maravilhoso, mas precisava de um zelo maior nessa condução. Né? Isso é uma opinião minha, de foi cidadão rápido, alagoano. Foi amassalador. Né? Teve um boom, hum. né? valorizou demais e está lá ainda, está tendo investimento, então é, nós temos um litoral tanto quanto bonito, né? que eu, eu sou apaixonado por, por todas as lagoas. Tem belezas. Fantásticas no é sertão. Lindo, né? Quem já foi lá em Piranhas e já fez aquele passeio ali no Quênia, é, é formidável. Mas aqui a gente tem uma vantagem, né? a gente tem é, a condição de ordenar. Né? Foi um grande desafio a gente criar regras para a instalação de condomínios, de loteamentos. Né? Então a gente está tentando incutir na, na cabeça que a gente precisa de estrutura, né? que a gente precisa. É, fazer a limpeza do, do município, né? Que a gente é, cuidou com muito zelo no primeiro ano do nosso mandato. Desse cuidado, mas a gente tem ainda muitas resistências. Passa o carro de lixo ah, aqui. É, gente, é, eu acho é. que o cabo espera o carro é. passar Você até passou, então eu é, vou botar, aí, eu o, vou botar lixo. o lixo. É agora uma, é uma, é um, é, Então vocês que fazem a vida aqui, vocês precisam muito grande, A gente, a gente precisa muito isso. massificar isso aí. É, e reclama, e já bota o lixo. E aí, é, né? é, tem que voltar, né? Desde outro tá aqui. É bem complicado essa questão. E sempre vai ser. Viu? Iluminação pública, né? Esse cenáriozinho, né? A gente está tentando criar uns uns mirantes ali. Quem imaginava aquele, aquela vista ali do Cruzeirinho, é? Né? Né? Uma coisa... Eu me criei ali. Não é, não? É. Foi mesmo, ah, eu, eu não sabia. Está vendo, Patrícia? Está <laughs> vendo? Minha <laughs> mãe cobra direto. Olha, me leve para tirar uma fotinha ali. Leve com a cara. bichinha. Eu vou levar, que que é eu vou levar. leve e faça vou uma vou oração. Leve ela. E contemple ali aquele poder. Isso aqui é, é lindo, maravilhoso. Né? A potência, vou é. contemplar aquele. E a gente tem a possibilidade de ordenar esse, esse avanço. Nós temos aí. Né, tem um tá, de contato muito frequente com a com a Tereza e com o Gustavo, o é, eles têm hoje lá 500 funcionários. Não, né? Já estão construindo, gigantesca. já estão entregando 10 casas, já venderam uma grande parte dos lotes e a semana passada já pousou o jatinho na pista. Só Cururipe tem uma pista é, que é do tamanho do aeroporto de Congonhas e já está atestada pela ANAC. É particular, mas Oxa. logicamente é... O uso dela, para viabilizar até o, o empresário, acredito que, que na medida do possível isso vai, vai se concretizar. Eu acho que é meu telefone, está tocando. Está vendo? Está com amiga, você, né? Só falta o seu jetinho, a já tinha. <laughs> Não, mas, mas é entenda. Claro. Não, mas nós é... teremos o turismo. Isso aqui é, é um absurdo, Eu vou fazer uma previsão para né? você, depois você marque. Nos próximos 15 anos nós teremos aqui um, um o maior, um maior polo turístico do, do estado, talvez do Nordeste, ah, essa região. Vai ser impulsionado por esse investimento né, da Tereza e do Gustavo, é Pituba, muito corajoso. Né? É, é né? uma área belíssima, é o melhor trecho de litoral. Nós temos o maior litoral do estado, né, quase 50 quilômetros de litoral. E poucos nichos de adensamento populacional que, que não tem como mexer mais, mas a grande maioria do litoral ele ainda é nativo né? e tem sido procurado especulado e algumas algum setor, algumas pessoas do setor hoteleiro têm nos procurado para é, viabilizar incentivos fiscais conjunto com o Estado e a gente espera que nesse, nesse médio prazo, então nesse finalzinho como você perguntou eu dou uma rudeira danado. Né? É. <laughs> fica à vontade Nesse finalzinho de, de mandato, que está na metade ainda. Sim, na metade. Né? São dois anos e quatro meses. É, nós achamos que vai ter, uma, vai ter uma, um anúncio de algum empreendimento desse. Pelo menos a gente está procurando. É, a gente está facilitando. Já levei algumas pessoas para conversar com então o governador Renan, com agora o governador Paulo. E sempre portas abertas. Então a gente tem um cenário bom, né? Quando a gente vê lá atrás aqui. Paulo né? Dantas, Paulo Dantas, tem que apoiar Paulo Dantas, não é nada, né? é meu amigo, é um cara que eu confio. Mas acima de tudo é um cara que é rápido. Né? Ele diz, Poxa, isso aqui vai gerar quantos empregos? Então, um hotelzinho desse de, de 300, 400 leitos, vai me dar aí. É muito emprego, né? né? A gente. É, são dois empregos por leito, dar 800 empregos. Ó, puf é um é, mundo né? direto. Né? Tem a, a, a alta temporada que emprega mais. Né? Aí tem a Mercosul, né que a gente naquela luta lá, o Márcio, o Márcio, o secretário de Desenvolvimento Econômico. O cara queria já ir pra capital, ficar ali no entorno. comeu, não. Ela, você viu? Ah, ela Só tá, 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 tá firme, ela tá firme. <risos> <risos> ali queria ficar ali pertinho de Maceió. O Márcio, com a habilidade dele, abriu. Rapaz, não decida agora, não. Ouça outros municípios. E foi muito sábio. Trouxe para aqui, trouxe para aprender E a gente construiu uma proposta para o pessoal, que é um pessoal fantástico, e também tem uma consciência social muito grande. Já veio que algumas, algumas vezes. E a gente conseguiu vender o município. E o fato que determinou é, a vinda deles para cá foi exatamente o fato do estaleiro. Então, a gente rememorou o estaleiro. Nós procuramos uma parceria com a UFAO, com a Federação da Indústria. E resgatamos, que lá na época do estaleiro, Cururipe teve capacitação para 12 mil cidadãos. Então, a gente tem um, um banco de pessoas já capacitadas Capacitada, já. dentro da área dele. A gente vai resgatar agora para poder viabilizar a, empresa, a vinda da empresa para cá. que aí eles só queriam vir daqui a 3, 4 anos. Era para a gente doar um terreno que a gente está vendo qual é a, o espaço, eles estão vendo também qual é o espaço melhor. E aí a gente disse, rapaz, por que vocês já não colocam uma, uma linha de fabricação, uma linha de montagem? Porque vocês vão ter um incentivo fiscal de ICMS, que a gente já conseguiu, já entregou para eles. Isso, rapaz, é topo. Aí o que é que viabiliza? Rapaz, a gente precisa de um galpão de tantos metros Estamos cedendo o galpão do Clube do Povo, que estava inativo. Eles pediram para a gente duplicar aquela área do galpão e deve estar vindo já esse ano com a linha de montagem já para treinar a mão de obra já para conquistar o mercado do Nordeste que a a estratégia deles é conquistar aqui no Nordeste não tem nenhuma fábrica de motor elétrico então, a ideia deles é, é, é conquistar esse mercado e Cururipe será a capital do então a gente tem muita esperança. Então isso aí foi muita luta e a gente espera que eles deem certo. Né? A gente sempre tem dito às pessoas, Ó, vamos torcer para o cara dar certo. Pô. Na hora que o cara der certo, na planta final ele vai iniciar agora com 50, com cinco dezenas, uma, uma, uma centena de empregos. Mas a planta final está prevista para 1.500 empregos. Né? São uma linha de montagem, uma linha de fabricação. A cadeia do motor elétrico é, ela, ela gera muito emprego no redor. Ela tem que comprar o cobre, ela tem que fazer a usinagem do motor, ela tem. Enfim. Então, nesse restinho de mandato, a gente está priorizando todo esse mandato para a geração de emprego e renda. Então, para isso, precisa criar esse cenário positivo. O povo tem que falar bem do nosso município. Mas, acima de tudo, o Cururipês tem que ter orgulho dessa terra. Então, com a cidade suja não dá. Com a cidade escura não dá. É? A gente teve uma restrição aí. Uma resistência para vender a água não sei se vocês souberam dessa é, desse avanço em alguns municípios venderam é, a empresa Sim. de água a gente não mais uma vez dentro do meu perfil não consigo entrar num terreno que eu não conheço foi muito rápido não tinha a gente não sabia o que é que ia acontecer então eu preferi não vender tinha a opção de, de vender ofertaram até um, uma quantia milionária para a compra da, da Daesk o é, município de Penedo vendeu, é, Piaçabuçu, Sul Marechal. Marechal e outros municípios. E a gente tem ouvido aí, pessoal com muita reclamação, que nem né, a água melhorou, a tarifa aumentou e tal. A gente só olha, pode ser que eu até nem nem foram 80 milhões de reais que ofereceram para... É, eu não, não sei se isso vai ser bom para a população talvez ali a promessa era que ele resolvesse o problema da água do saneamento mas, mas não estava palpável aquela proposta então é a cidade limpa é, iluminada e, e tem que ter um abastecimento de água que funcione, e tem que ter né? um saneamento resolvido. isso custa muito dinheiro custa muito recurso a gente tem tentado estruturar é, pediu um empréstimo que vai fazer alguns investimentos Nessa área de abastecimento de água. Todo o abastecimento de água da nossa cidade ela é feito por poço. Então são 70 poços que abastecem a... Então são poço, 70. É, são 70 pontos que você tem que ter estrutura. Que tem... Então a gente tem que partir para um, uma captação de água com estação de tratamento. Então tem muita coisa para avançar. Desafio, por isso né? que eu coloco daqui a 15 anos... Eu acho que a gente está como. Não só para a região toda, A que é muito lindo também. Né? Feliz deserto tem avançado também. bastante, né? A gente só tem, tem a foz do Rio São Francisco aqui em então é uma região muito. Linda, abençoada. Muito legal. Tem o Vale da Marituba ali, tem muita coisa legal para o povo vir conhecer. É Pindorama, é belíssimo. Que muitos cururipenses não conhecem, mas né? é. é importante você conhecer tem Muito trabalho região. ainda, né, Marcelo? Muita coisa ainda. Aí é né? planejamento, entendeu? Ah, então a sucessão que vier, é, ela tem que ter uma visão talvez de continuidade de, de, é tudo de insistir, tempo né de insistir né por isso que é aquela ideia de desarma o palanque porque tu tem que fazer isso aqui para aquilo ali chegar Daqui a 15 anos dá certo que a gente tem um ambiente diferente daqui a 15 anos aqui com muito emprego pessoal ficando por aqui deixando de viajar para para poder sobreviver você pegou o desafio das chuvas né ano passado choveu absurdamente fora de toda e qualquer Previsão e a, a, o estado todo sofreu e aqui sofreu também. Aquela região da Pindorama, tá? outras regiões aqui, aquela rua ali do, do antigo Matador. Como foi lidar com aquela situação toda? Nunca tinha acontecido, né? A gente. São dois anos e quatro meses agora. A gente. Iniciou no dia 4 quatro, quatro de janeiro de 2021. 21. Foi o primeiro dia útil do meu mandato, já com decisões judiciais que prejudicaram o início do nosso governo, e ainda num processo pandêmico. Vocês lembram, é, a uma pandemia, pandemia ela sobreviveu até abril do ano passado. Isso. Então é eu fiquei um ano, um ano. Um, um ano e três meses, um ano e quatro meses com a pandemia, é, com restrições, para poder reunir a população, para ouvir a população, para poder capacitar, fazer formação. É, durante esse período tivemos uma dificuldade de contratação início da gestão que perdurou ali até agosto setembro e aí quando a gente começou a avançar no, no nosso planejamento aí veio a chuva acabou a pandemia chegou a chuva e foi muita chuva foi chuva demais chuva parece que colocaram a chuva toda aqui em Cururipe que teve muita chuva de que teve muita chuva. mas que foi absurdo né O pessoal deve se lembrar aí daquele cenário como tava o Vale do Cururipe, sim, mas é que estava ali raquinha. a Rua da Lama. Teve enchente aqui no Dr. aqui atrás. Tivemos enchente na Chã do Botafogo, lá na Pindorama. Lá Chã. Que é alta, né? É, é foi... alta, sim. É que era outra, é outra dificuldade que a gente está enfrentando, né? Tem... Tá tendo aqui, ó. Tá... recebi muita reclamação aqui atrás no Barro Preto 3, que alaga as ruas. Né? O pessoal fez o loteamento, vendeu os lotes. Não foi barato, tenho certeza que quem comprou não pagou barato. Foi ali o suor. Né, de uma vida, talvez uma vida de, é. e muita gente pagando de trabalho, ainda, né? mas o pessoal entregou loteamento sem drenagem, sem calçamento. Então, isso não se permite mais. É aquela história do planejamento de 15 anos daqui para frente. Não se permite mais que se instale. Precisa que a população entenda isso. Né? A gente teve dois anos e quatro meses de muita... É, de muitos problemas que ainda atrapalharam um muitos pouco entraves, o andamento. Né? Muitos entraves, burocráticos, né? aquela questão das, das contratações, mas acima de tudo, é, esse climático aí atrapalhou demais, porque a gente quer fazer algumas coisas que já estavam prontas, tem que voltar atrás em planejamento, a gente está ali naquele compromisso na, na orla da barreira, vai entregar dia 12, né, Beli? 12 agora de maio? De maio, é. A gente vai fazer uma semana aí de emancipação, uma quinzena de emancipação, entregando algumas Vamos obras ocupar, e abrindo. Não, Quantos anos? 131 antes de Coronê. Foi uma discussão. 131. E abrindo outras frentes aí. A gente é, pedir à população que a gente está tá construindo esse caminho. Né? Até agora a gente tem feito isso com recurso próprio. A gente não teve muito é, intervenção federal. Né? O deputado Arthur arrumou recursos para a gente na área da saúde. Então a gente na saúde fez alguns investimentos legais aqui para o município, né? Entregou aí a Secretaria Municipal de Saúde que é, ah, mas fez uma secretaria, disse, mas vai lá ver. Lá a farmácia tá lá, né? Lá tem endemias, toda tudo a parada. Tudo funciona lá, tudo, logística da saúde tudo, toda funciona, toda lá. funciona vai lá. Lá, vai lá. A vacina com gerador, né? não tem nenhuma interrupção de, de refrigeração nas, nas vacinas, que é nos medicamentos. Muito é, pô, pra não é, porque, perder, porque eficácia, é muito caro. Eficácia, é eficaz, Exatamente. Né? Vacina de Covid e estava aí a confusão toda, como é que ia armazenar. Hoje a gente tem lá na, na Secretaria todo o planejamento, dispensação de medicamentos, tudo. Então foi uma obra grande, né? graças a, a esse apoio. Aqui o laboratório municipal, tem até um dado aqui que eu não, é não sei se é daqui. Ó. Laboratório municipal, quando a gente chegou aqui, eu não, não vou informar aqui porque chegou, mas era em torno, tinha um teto de... Tinha um fluxo muito, muito difícil. A gente ouviu na campanha que o pessoal, para fazer um exame de sangue, é, tinha que vir para a central, fazer a marcação, e no dia determinado tinha que vir para o centro. Então, imagine, um cara lá na Mangabeira vim para pegar uma autorização que o posto de saúde não podia marcar. Então, hoje a gente está fazendo a marcação dos postos de saúde, a coleta no povoado, e o resultado sai na tela da do posto de saúde. Conforto, a história do conforto. Ao invés de duas viagens para Coruripe, morador de lá não precisava dar mais nenhuma. Então a gente ampliou isso aí. Ó, a gente ampliou com o um laboratório municipal. A gente contratava esse, esses. É, com os laboratórios privados aqui do, do município. Mas com esse recurso né, que o Arthur mandou para cá, a gente fez laboratório municipal. É, que quintuplicou a produção de exames. Então a gente está hoje com compromisso com a população de exames de sangue e ter sete dias úteis é, da coleta até o resultado. Ninguém hoje já está. Em... Nós zeramos a fila de exames laboratoriais. Zeramos, zeramos, zeramos a fila. Zeramos a fila de eletrocardiograma. posto de saúde tem eletrocardiograma, são mais de 4 mil mensais nós fizemos mas já que um dado interessante é, nós temos aqui no ano de 2021 foram 86 mil exames de 86 janeiro a mil? de 2021, 2021 de janeiro a dezembro é, em 2022 nós duplicamos foram 166 mil de janeiro a dezembro com o laboratório de janeiro a abril nós já fizemos 91 mil exames então, se multiplicar por três, a gente vai partir de 86 mil para 270 Sim. mil. Exato. Já no final de 2000. Então, é a possibilidade da gente de chegar para a população e dizer: olha, nosso governo zerou a fila de exame laboratorial. E para que isso é importante? A velocidade do resultado. Total, né? um diagnóstico mais perfeito. O um tratamento mais eficaz. A garantia de ter médico. Na, então hoje nós temos 17 postos de saúde, estamos ampliando para 18 devemos ampliar para 19 postos de saúde. E o cuidado e o zelo de não faltar o médico. Né? O médico ele é uma profissão hoje escassa. Né? E, e a gente, quando chegou, ampliou o salário, que era de 8 mil, para 18. Então, hoje a gente tem mais facilidade de encontrar de contratar, né? contratar um profissional. Né, por conta da, da atratividade do salário. É, às vezes falta um médico porque ele entrega ali o serviço, a gente passa procurando uns um 10, 15 dias, o cara vai se adaptar na agenda para poder vir. Mas hoje temos médico em todos os 17 postos, que é o cara que vai ler o exame, vai dar o diagnóstico e vai aplicar o remédio, está lá na farmácia. Né? Se Deus quiser, a gente, a gente consegue. É, curar. A gente tem, tem tido, é, o Pedro tem me passado muitos, é, muitos resultados positivos. Né? Tem um negócio lá no Ministério da Saúde que chama Previne, que ele acompanha acompanha todos os resultados. Então, meta de vacinação, meta de, de acompanhamento do diabetes, meta de acompanhamento. É, do cardiopata e assim por diante, das gestantes, né, das mamografias. É, o Pedro acha que a gente, nesse quadrimestre, é de quatro em quatro meses que avalia, a gente vai tirar dez em todos os. quesitos. Então, a Secretaria de Saúde, né, o funcionário, é, é, que faz com muito zelo o seu trabalho, eu acho que é, é de se exaltar. E lógico que tem as dificuldades, tem a escassez no mercado, que poucas pessoas sabem. Mas é, o município é responsável somente pela saúde básica. O município é responsável para não adoecer as pessoas. Mas a média complexidade, a alta complexidade é a obrigação do Estado e do governo federal. E o pessoal ele não entende muito qual é o tipo de padlock. E todo mundo que está precisando ali de um atendimento de saúde quer o seu problema resolvido. É e está certíssimo, o prefeito está aí para isso. É responsabilidade nossa em cuidar bem do cidadão, principalmente do cururipense. E aí no início do mandato a gente, a gente assumiu a gestão da UPA, né? que ela tinha um, tinha, um, tinha um problema de contratação. É, a UPA ela é um, um equipamento que tem que ser gerido pela gestão pública ou contratado por uma OES. Ela estava privada naquele momento e ali a gente conseguiu convencer o, o hospital que... É, é, por questões burocráticas e legais, precisava assumir o município. E o pessoal, às vezes, não consegue desassociar o que é o hospital e o que é a UPA. É, a UPA, a gente teve essa semana aí, comemorando nove anos de existência aqui no nosso município. Que ele não é um equipamento só de Cururipe, ele é um equipamento regional. Ele atende Feliz Deserto, ele atende Piaçabu Sul, ele atende qualquer cidadão que chegar, seja turista internacional, seja do outro estado, ele tem a obrigação de atender e estabilizar. É uma emergência, é uma unidade de atendimento que você estabiliza e encaminha. UPA é portas abertas. O hospital, ele entra dentro de uma regulação, necessidade de uma cirurgia e tal. E aí se, como, se comemorou nove anos. É, são 117 funcionários que fazem aquilo ali com, com o coração batendo. A né? Nossa instrução é porque. Que tente humanizar o atendimento. Então, imagina, você vai para a UPA fazer o quê? Você está ali aperreado. É, né? só. Vai porque tem que Você está ali com não um parente tomateado. ali, no, né? Então, o recepcionista, o segurança, ali, toda a orientação é para ter um atendimento humanizado. E é um equipamento hoje que vem funcionando com um fluxo muito legal. E o governo do estado de Alagoas ele, ele está construindo nesse momento, agora ali no Joaquim Beltrão. É uma UPA, a gente espera que esse ano ainda seja entregue, para desassociar, né? porque é um equipamento diferente do hospital. As pessoas às vezes se confundem bastante, mas a gente tem feito investimentos fantásticos, de muita mudança no nosso, no nosso município. Né? A gente falou aqui do laboratório, eletrocardiograma, que são 4 mil acompanhamentos mensais, todo o posto de saúde tem. É, e falamos da catarata também. E prótese dentária. Né? A gente tem cumprido alguns, coberto alguns vazios que tem trazido para a população a satisfação. Estamos a ponto de inaugurar a volta do Hospital lá da Pindorama, que também é outro vazio. E assim por diante. É o trabalho do nosso da nossa política que, que fascina a gente. É, que pode melhorar a vida, mas nem sempre é, deixa todo mundo satisfeito. Mas é isso que a gente tem que fazer, né? Tentar convencer, campanha é para isso. Olha, mas assim eu peguei assim, deixei assim. A gente vai fazer mais isso aqui e a gente tem assim sempre, sempre um, um sentimento do dever cumprido, mas sempre com aquele aquele friozinho na barriga que ainda tem muita coisa para fazer, né? desafios. E vamos lá, vamos, não combinou, fala demais, né? A turma, <risos> <risos> aquela região ali, distrito de Pindorama, Pindorama, distrito Olha, ela Pindorama, fez uma é de Pindorama, assim, é, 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 não, é, é o, é o código ali para é. saber que a gente está começando a uma hora e meia. Oi. <laughs> passa, tá. <laughs> passa rápido. Passa rápido. A, a turma ali pode esperar, então o um hospital para esse ano ainda. Que é um sonho daquela tem, região tem. Ali funcionar, quer funcionar, porque assim, é uma demanda muito grande ali e dependendo da situação, muitas vezes chegar até Coruripe não é uma possibilidade. Pois é 30 quilômetros, né? nós temos ali é quase longe. 30 mil habitantes ali na região. É. é um vazio do Estado. Na verdade, ali era uma obrigação do Estado. E a gente está convencendo a Paula a nos ajudar no custeio, que custa caro. Um médico, 24 horas, um médico só 24 horas, custa em torno de 90 mil reais. Você manter um médico 24 horas. É caro. É, porque você, ele não vai trabalhar 24 horas. Então, você tem que ter três, né? Não, três. Dois plantões de 12. Foi fazer a administração, podia ter é, feito medicina. É, dois plantões. Por amor, dois. amor, né? Por amor. Mas não vai dar 90 mil reais para um profissional é, só. Né? É assim, você vai não, contratar dependendo. dois plantões não, sim, de 12 sim, horas para cada médico ali. Um sai, o outro entra. Cuxo total, sim. Nem custo, né? Só de médico ali vai gastar uma grande. E não é só o médico, né? Tem o técnico, tem o enfermeiro. Tem, tem o os equipamentos. Também. Tem, né? toda, toda a logística para funcionar. Então ali a gente encontrou alguns entraves, que foi é, a estrutura do prédio para adaptar. Né? Porque tem tubulação de gases, né? Pra, vai ter, um, vai ter uma, uma. Desculpa aí, pessoal que a gente está... Comendo ah. aqui. <laughs> todo mundo comendo. Vai ter gás, vai ter câmara de vácuo, vai ter tudo que o hospital tem. Então, a estrutura, ela, quando a gente foi fazendo a, a reforma, o projeto não casou, a estrutura teve que mudar. E a gente depois dizia, ah, a gente tem que melhorar o acesso. Então vamos fazer o acesso também. Mas está em fase final. E aí a dificuldade sempre é aquela, recurso. É? Agora, a, a fase final para equipar, né? É, tem equipa equipamentos. E a gente tudo fazendo com recurso próprio, Rosana. Entendeu, Patrícia? Então precisa unir forças para que as coisas andem mais rápido. É, eu sei que vai chegar. O planejamento é assim: você pode chegar daqui para aqui em 10 anos ou em 2. Né? Se você tiver a velocidade para avançar, e aí a limitação é realmente financeira, se tiver mais apoio, chega mais rápido. É, às vezes você vai num, num, numa bicicleta, podendo ir num num carrinho mais potente, chega mais rápido. É isso, a teoria é essa aí. É unir forças para a gente chegar mais rápido no nosso objetivo. E os maiores desafios est estiveram sempre, estão sempre na área da saúde, da educação e da infraestrutura, né? É o tripé. Aí é, tem é que o que traz a qualidade de vida. O IDH é medido por isso, exatamente. Sim. Educação, assistência social e saúde. E saúde. A gente está medindo agora e vai ter uma surpresa boa aí na. Vai ter uma surpresa boa aí na emancipação. Extrema pobreza. A gente tem que dar algum sinal para a extrema pobreza, mas com algumas contrapartidas. Né? É, só com essa esse avanço que a gente fez aí de alguns de algumas visitas, é, nós conseguimos ampliar a nossa matrícula de jovens e adultos em 990, quase mil alunos. Acho que já passou os mil. Ampliou. Pessoas que... Ampliou. Ampliou. Até pessoal que estava na extrema pobreza e não se preocupou em se matricular numa. Numa, numa educação para poder. Então a gente está dando algumas contraspartidas. É, minha mãe foi matriculada foi semana vestibular. passada. Ah, foi tá, Deve estar tá dentro desse. Que massa tá desse cin... número aí, 55 e... anos. Parte... É. A educação é só do seu tudo. É tudo. Nunca é, <laughs> é, é tarde para começar. Educação é só do seu para não importa a sua idade. Nunca é tarde. Fez não É aí. vergonhoso. Tu sabe que tem pessoas aqui no município que não se matriculavam porque não tinham sandália, porque não tinham fardamento. Para poder ir da né, escola. É. Você sabe que a gente, a gente ofertou para a população aí é, kits escolares. Completos, não foi? É, que é, um, é um investimento individual barato. É né, caro no final, quando você junta 14 mil alunos, vezes 40 reais, 50 reais, aí dá uma grana. É um investimento alto, mas um investimento individual... Recurso é curso próprio. É curso próprio, é isso que, é, é isso que eu te falo mas o kit escolar ele o fundo o pano de fundo dele é exatamente nivelar que a educação é o único é a única é o único instrumento capaz de nivelar todas as classes sociais desde que você consiga nivelar realmente colocar todos na mesma condição dentro da sala de aula ah, a escola é pública mas eu tenho o aluno que vai leva um dinheirinho para lanchar eu tenho o aluno é, que leva a merenda de casa. E eu tenho um aluno que chega com fome, que vai só para merendar. É verdade. Então, na medida que você tenta padronizar, e aí foi outra emoção a entrega dos kits escolares e dos fardamentos, é porque ali na sala de aula está todo mundo igual. Entendeu? Todo mundo está ali sentado para aprender. Mesma farda, é. mesmo material escolar. E isso é fantástico. Isso é. é... Eu dizia na campanha, olha, a qualidade da educação é boa, os profissionais são fascinantes, mas a gente precisa melhorar a estrutura. A é, gente está aí botando um padrão como uma Cílio, Daqui a pouco a gente vai entregar o Maria Zenaide e vamos avançando. porque que não vamos mais rápido? Limitação financeira. Mas vamos avançar, vamos padronizar, vamos mostrar a população de Cururipense, porque a gente é grande. É, a gente tem que embutir no sentimento do Cururipense o orgulho isso aqui é meu, meu irmão. Né? Uma praça daquele jeito, daqui a pouco a gente entrega ali macaco, mas a gente tem que fazer a Rua das Oliveiras. Né? A gente tem que construir o um conjunto para poder ter o resultado que a gente quer. Né? Não esqueça que a gente já sabe onde quer chegar. Mas tem que construir um montinho de coisa, tem que agregar, tem que colocar as pessoas dentro é, dentro da. As pessoas têm que comprar a sua ideia. Só dá certo se a gente torcer. Eu falo muito assim, você. É, tem gente que não votou em mim. É, tem gente que está que esperando chegar o próximo pleito eleitoral para poder enfrentar, é, para ter oportunidade lá de, de mudar a gestão. Mas também tem gente que torce para as coisas dar errado. Meu Jesus. É, então a gente está reformando a, a praça ali, a Caixa Azevedo. Eu ouvia coisa que. Isso vai dar certo, isso não sei o quê e tal. Então a gente não consegue admitir, admitir que possa existir cidadão que torça para as coisas dar errado. Que torça como? Então né? tá o cara que tá, tem gente de 30 dias. Vai chover, vai chover, vai chover Ai. muito, vai chover demais, vai chover não sei o quê. Metrologista. Gente. Não, a gente está tá 15 dias, 15 20 dias com a PC cavando. É, poxa, saída para a água num canto, passando, cavando aqui na Rua da Lama, passando na Pindorama, né? passando na Barreira, pass... a gente está tentando minimizar caso a chuva venha, mas tem gente que diz, ah, vai chover, vai chover hoje. Vai alagar tudo aqui, né? Sério, não agora pessoa negativa mesmo, né? A gente não consegue, o município tem muitos problemas de drenagem, né? é, drenagem, a gente estima que vai custar um pouco mais de 150 milhões de reais de investimento para resolver esses problemas. É caro e é demorado para fazer, né? E é transtorno, né? Drenagem você tem que cavar. A gente fez aqui no Joaquim Beltrão. Conseguimos um convênio com o Estado, fizemos ali no Joaquim Beltrão, já vai, já está drenado e vai passar o asfalto agora. Então, tentando conseguir as parcerias para isso, né? limitação sempre é da velocidade, é sempre a limitação financeira. Então, o que é que eu peço sempre à população? Que a gente consiga torcer junto, a gente vai dar, vai dar certo. O melhor papel, sabe de quem é? Do pessimista. Sabe ah, como é, é que ele faz? Ele fica sentado assim que nem a gente tá. Criticando. Vai dar errado. Vai dar errado. Ué, uma hora vai dar errado, né? Então, e o otimista não, Você, rapaz, vamos lá, vamos pegar aqui, Você, chega, tem que carregar, vou pegar aqui na alça também. Então é, eu sou otimista de, de carteira. Né? Tá tem que botar possível. todo mundo nesse pacote de pensar positivo. Independente de votar, de não votar, então esse é o ah, trabalho sendo... da gente. Por Corripe, né? Você mora em Corripe, então você tem que torcer pela cidade. Pela cidade que por que vai a dar sua certo. cidade desenvolva. Vai né? dar certo, Como né? você disse, as gestões passam, se assim, não for do agrado, mas a cidade ela continua. continua. Né? O desenvolvimento precisa existir. A cobrança para que ele exista sempre vai existir, vai existir. Mas precisa existir também a torcida. A torcida é fundamental. Né? E a gente e o... sabe que sempre na eleição tem os projetos pessoais, né? Sim, claro. Aí o cara vai no projeto pessoal dele e e acreditar que o. que o. Que o outro vai ser melhor do que. Ele. Então, isso aí é natural. Vamos para frente. Vamos falar de evento. Tem um, uma festa já anunciada. É, tem uma galera aqui. Né? Pedindo que, é o, que é o evento. Bom, vai ser a gente ler esse chat aí, Não, mas é Vamos tentar alguma coisa. Bom, tem já programação do divulgada do dia 30, <laughs> né? Da festa do trabalhador. Vamos divulgar sim. Trabalhador? Está né? tá divulgada Rafinha Bigilove, Kátia Silene, Galã Chapolin, Chapolin do Brasil. É, sempre tem todas as nossas festas sempre tem atração. Tem uma, uma local muito importante. Parabéns muito importante essa valorização do cantor local que já sofre Não tem tanto. Tem oportunidade de cantar para um mundo. grande Exatamente. público. Exatamente que já sofre tanto ali tentando, tentando vencer tem muita gente talentosa. É. Aqui na região da gente que merece esse apoio, que merece esse, esse, essa visibilidade. que né? a Secretaria é... de Cultura agora, falando boca cheia. <laughs> aqui é assim, é informal, gente. Está fazendo portfólio para os artistas locais. Isso é né? muito O Ricardo, Ricardo me ligou essa semana, muito feliz da turma exibindo Você lá. É que aqui que já... todo mundo come, né? Todo mundo aqui é feliz. Já todo já mundo já come. É <laughs> quer um cafezinho? Não, é o um cafezinho agora, pô. Ah, quer um cafezinho? Com adoçante, com adoçante, açúcar? Adoçante. Três. Você quer café, amiga? Não, obrigada. Sim, então, aí assim, tem a festa. Tem tal. a festa, vai ser no pátio da Feira, né? Vai adotar ali, por enquanto. Ficou como? legal, não ficou lá? Fica, é, é um. Espaçoso. É maior, é legal, é maior. legal. É legal. É legal. É eu só sofro quando eu vou com um pouquinho de salto, mas a gente tem um banquinho ali que a gente leva, a gente reveza, é. a gente senta e ah, tá mulher, tudo vai certo. De salto, não. <laughs> tem um roxinho ali que. É maior. É maior. Então... Ó, antes da gente chegar lá, o banco já tá lá, você acredita? Ela que tem um, uma a topografia. <risos> <risos> a gente tá já idade. Tem tá uma topografia legal lá que ela é assim, é, né? dá pra. A visão é muito boa a do palco. A visão Paulo. é legal. Que tem... é. Quem tá, todo mundo tem a facilidade é, de legal. ver o show. Verdade. Então, e ali assim... cabe 30, 40 mil pessoas. A gente Brincando, não tem espaço né? para isso. O clube não. do povo não... Ah, tá. ah da... Dá... Ah, pensei que era daqui. Não, mas estou falando também do espaço aqui, né? Não, a gente lá foi. É no da feira, Isso, né? mas essa festa agora que eu falei, dia 30, vai ser em Pindorama. A gente vai né? testar lá no Pátio da Feira. E estamos procurando, Rosana, aí, estamos procurando, Patrícia, aqui, uma, um local para fazer uma, um local de eventos. É importante ter. Mas ainda está no segundo plano, né? A gente está tentando dar essa arrumada nesse primeiro mandato. Se tivesse se existir o segundo... Se a gente tiver uma, uma estrutura maior política, né, de recursos federais, estaduais, a gente. Seu café. Vai Se pra tiver isso, bom, né? foi a gente que fez. Se tiver ruim, foi o Cristiano. <laughs> é ele que faz. Ele é, ele é o cara que comanda a máquina então de café daqui. Fez. Não, é ele que faz. Eu <laughs> gostei. É, ele é, o mérito é dele, né? Eu gostei de um comentário aqui. Pode é falar, pode falar. Boné. Pode falar. Esse prefeito é moral. Ah, ah! <laughs> Prefeito, então, é, dia 30 é um teste, é um piloto em pendorama para ver se dá certo ali naquela área, como é que a galera. É um teste. Se comporta, É, porque, porque ficou muito ficava ali, na... apertadinho ali, né? Naquela principal ali, né? Da... É, e o presidente Clécio, então pediu para ver se fazia em outro local, porque no outro dia vai ter a, a festa do trabalhador. E a gente achou por bem testar aquela área ali, já que a feira. A feira... Acontece um pouco antes, né? Vai ser, na, vai ser no domingo para segunda. A feira é no sábado, sexta-sábado lá, né? Sexta-sábado. Então, a gente vai testar ali. Ela, ela também tem uma... é mais aberta, é uma rua que descampa ali para o campo. É, tem tem, tem como... um espaço fechado caso chova, né? É. Seja... É, é, que pode chover. E... E dia 30 tem ônibus, né? Pindorama vai ter, vai ter transporte para transporte o pessoal. Pessoal, ah, e qual. comemorar... É, a gente está tentando fazer sempre uma festa grande na Pindorama e outra aqui. Dia trabalhador sempre tem uma tradição lá lá, na Pindorama. Né? É um pessoal né, que gosta também de festa boa e eu acho que vai ser legal essa festa. Eu gosto da Cátia Silene. A Kátia, nossa, é. muito mastruz. Quem não lembra, a voz confundível do forró toca muito. O Rafinha tá aí nas paradas, né? Galan também, Alagoano tá voltando. E o Chapolin passou aqui, foi nosso convidado, sentou com a gente. É um cara que tem uma história de vida muito ah, bacana. É e canta padre, muito tem. também, tá com o projeto agora. Chapolin. É Serecha, é né? É, a pessoa é Toma uma cachaça é. poderosa. <laughs> é, tem te... muitos fãs aqui, Tem, é tem, tem um público grande muito artista. grande. E dia 16? Vai ter uma, uma semana de inaugurações? Não, a gente vem começando, né? A gente vai iniciar aí a Praça René Bertollet. Vamos inaugurar lá junto com a cooperativa ah, Pindorama. Pindorama, lá depois do almoço, ali, às duas da tarde. Ficou linda a praça. É, bem equipada. O pessoal já está utilizando, na verdade, né? É, mas. Estou mas... tá fazendo test-drive. Está tá, tá utilizando, está fazendo a, o paisagismo desse momento. Então a gente inaugura nas duas horas da tarde na segunda-feira e já inicia aí uma, uma bateria. Tem algumas, algumas é, inaugurações que não estão é, totalmente. Não estão totalmente confirmadas. Mas é, tem um... Umas três folhas aqui, meu Deus. <laughs> é, nós vamos entregar dia 12 lá a barreira, né? Falar das mais importantes aqui. A orla lá, né? É, tem alguns treinamentos, tem corrida, Trey tem. Todas as secretarias estão envolvidas aí em fazer programações para a semana da eman... a emancipação. Tem o dia do Gari, que é no mesmo dia da emancipação. Aí né? está o Fabrício tentando fazer torneio de beat tênis. É, a solenidade aí vai ter uma surpresa, o lançamento aí de um, de um grande projeto que foi idealizado, né? que une o tripé de assistência social, saúde e, e educação. Né? Estiaremos a bandeira às 8 horas, logo após teremos esse evento. É, estamos tentando colocar a Creche Cria aqui, que é uma obra do governo do Estado, aqui atrás do hospital. É, o governador vai estar presente aqui, confirmou a presença. É, ver se a gente consegue inaugurar, se dá tempo, se a chuva deixa. Geralmente né? sobe, né? Finalizar isso aí. Então, vai ter outras, é, outras, outras surpresas e vamos caminhando, né? É, mais para frente aí a gente vai ter o Campo do Cruzeiro, vai ter o Hospital da Pindorama, que está abrindo. Aqui embaixo, visitei hoje, onde era a Secretaria de Saúde Antiga, nós estamos fazendo um centro de nutrição, da educação. Ela vai funcionar com a padaria, né? vai fazer pão, fabricar pão para as escolas, manuseio de alimentos, né? a gente vai trabalhar ali com, com os alimentos mais perecíveis e vai armazenar e, e já sair é, partilhado, já sair para porcionado para cada escola. É, e, e por aí vai, né? A gente tem muitas obras em andamento que depois da emancipação a gente vai Entregar para a população. Já tem spoiler da, da programação musical? Tem pergunta aí no chat, né? eu vi <laughs> rapidinho. Eu não, Sarah, tá. aí, o desejo de menina, não foi? Tem tá um... confirmado o desejo de menina? O confirmado, não sei não. Se, tá <laughs> ah, se você não sabe, quem saberá? <laughs> Mas eu queria muito que ela viesse, né? Sim. Hum, é, vai fazer um, mas assim, serão mais de um, umas duas, três atrações? Vai ser, mais duas, umas três atrações, que é a festa da nossa cidade, né, Rosa? Exato, que... são 131 anos e a discussão. É, eu tô aqui, querendo mas, ver não, se. Né? Tem que amanhecer. <laughs> a gente tá ali, ó, tentando pontear qual, qual será. A gente tem que escolher, tô, né? Tentando... Que eventos, eventos, ele tá. Ele tá. Depois da pandemia, é, ficou muito. Os cachês ficaram muito Muito alto, muito né? Altos, a galera tá querendo tá? tirar o tempo parado. A é gente está é, ficando difícil porque isso tira investimentos que são importantes para o município. Então a gente está vendo aí é, e balizando junto com a Secretaria de Cultura é, sempre alternativas que são, que são legais também é, de festas tradicionais, mas o, a gente está vendo qual é a data mais assim que a gente pode concentrar uma... Né, a gente tem em março, quando foi prefeito, de Penedo colocou o Bom Jesus lá em que é uma festa tradicional, mas ele ampliou como uma grande festa né, do município de Penedo. A empresa tem a sua, a Rosiana tem aqui o Festival do Maçunim. E a gente está aí depois para ouvir opiniões da população, qual seria a ideia. de A pessoa no Festival de, de Verão, mas também eu penso muito na, na no aniversário da cidade, que é sempre... Exaltar a cidade é sempre assim, um, um ponto forte assim do meu... Da minha personalidade política. Né? É muito importante. Aniversário, né? O aniversário, né? aniversário é da cidade. Muito é muito importante a gente ter a cidade como nossa prioridade. Aí a gente está pensando, eu quero depois ver com a turma aí. a festa do servidor, né? É, nós fizemos a festa do servidor, que foi muito legal, ela vai, vai ficar no calendário. Foi, foi, foi em que mês? Foi em dezembro. Foi em dezembro, não foi? Foi em dezembro. A gente passou ali a, a data do. É, acho que é 28 de outubro, eu acho para dezembro. Para dezembro até porque tá todo mundo quase todo mundo terminando as aulas já bem de férias Sim. né. E fica muito mais. Professor mais sossegado. Né? Mais mais fácil de, de juntar a turma final de ano. Então a gente pode esperar aí para os próximos dias o um anúncio oficial de, de boas atrações para mostrar. Vai vai ter vai ter vai ser boa. Eu acho que desejo de menina já tá certo já tá contratado não sei porque tem que ter <laughs> o contrato assinado. É, <laughs> Tem que, tem que assinar o um contrato para dar certo. A é, gente a conta... fica tentando, está palavrado, vamos dizer, está palavrado. Mas a gente só pode anunciar depois que está o contrato fechado e a gente já pagou a primeira parcela. Aí está. Aí está. Então tem só esses detalhes aí, mas já está. Apenas esses. Somente. É, e os <laughs> outros também tá estão na mesma situação. A gente colocou uma caixinha de perguntas, a gente sempre coloca os convidados lá no nosso Instagram. Bombou, mas é, entre. Calçamentos, luz, lixo, ita... enfim, mas aí não é a ideia nesse momento, você já está sendo convidado para voltar num outro momento para a gente fazer um bate-papo na rádio, para a gente ouvir na Rádio Moral, para a gente ouvir sim a pergunta, para a gente ouvir o cidadão, mas nesse momento é o um momento mais a gente conversar, né? Como a, quando a gente conversa, a gente quer conversar com o Marcelo e, por consequência, óbvia, a gente vai começar com o prefeito. Mas a ideia desse momento era justamente Tamo... essas que a gente está conseguindo fazer. Mas teve uma pergunta que chamou a atenção da gente: que foi: o que o Marcelo está achando da sua própria gestão? Eita, lascou. Ah, tá vendo? <laughs> tá boa demais, Ai, <laughs> O que é que o suspeito vai falar da própria gestão? Tá top. <laughs> Rapaz, a gente a gente é, é como eu falei, tem muita coisa para se fazer, né? Eu eu tenho um sentimento de a gente tá cumprindo com o dever. Tem sempre algumas alguns vazios que precisam ser preenchidos. São dois anos que a gente tá dentro das dificuldades que a gente teve, eu considero positivo. Considero positivo o saldo. Balanço é positivo. Eu considero. Eu, como cidadão, olhando, olhando de fora, porque olhar de dentro, pelo sufoco que a gente passa no dia a dia, o esforço que a gente faz é, e, e a luta que a gente tem para poder executar o que a gente está executando, olhando de dentro, estou tá, tá, dentro do limite, mas eu sei que tem muita coisa para se fazer, olhando de fora, a gente. Quando passa aqui, vê esse troço aqui todo, todo iluminado, a Praça da Bíblia, gente, que coisa maravilhosa. Polínia, né? É o maior monumento à Bíblia do país, viu? É aqui em Cururipe. Então tem que exaltar. Tem que exaltar. Então eu acho positivo. Eu acho que a gente tem que caminhar mais para frente. Se a gente conseguir mais energia positiva aí, eu acho que e mais recursos, a gente atende mais. Né? Parece que o Lula está sinalizando para um financiamento habitacional. É uma notícia que a gente teve aí na semana passada. Eita, agora minha muito casinha esperada, sai. Né? Olha que coisa boa. Pela a gente população. espera. A gente tem um déficit habitacional de mais de 3 mil casos. Então, é muito grande. A gente tem que ver é, vai ter, como é que vai sair essa, esse pacotaço aí do Lula. E precisa não... do governo federal para isso, né? Não, só não faz com não o governo tem, federal. não tem como. Não tem recurso próprio para isso. O principal não faz. A gente vai iniciar algumas reformas de casas aí com convênio com o governo do estado. É, a gente vem tentando fazer um projeto que a gente possa executar aí é, é, algumas residências que as casas de Taipa são, são seriam prioridades estão todas mapeadas mas a gente espera que o Lula tenha seja iluminado e, e consiga atender é, principalmente a pobreza né que chega o pessoal que tem mas geralmente pelo menos se for copiar no, na, na gestão passada, ele, ele deve lançar linhas de financiamento por Tem faixa salarial. Né? Minha casa, minha vida. Deve é por aí. Voltar, né? Por aí, alguma coisa de, de fundo perdido também, ele deve, deve ofertar, e os municípios. Ô, Marcelo, de onde saiu essa, essa frase? Estamos juntos. você vai, sempre, conheceu, sempre, sempre teve. Assim... Ah, rapaz, eu acho tão forte essa frase, assim, de. É um amigo meu que ele já, já faleceu. Eu vim, eu fui... Era um marqueteiro, a gente começava demais. Ele era de Pão de Açúcar, mas era Sergipano. Ele é Sergipana né? E a gente se conheceu aí, no Pontal de Cururipe. Você perguntou da infância, eu esqueci uhum. de dizer que dentro da infância e adolescência foi... O saldo foi a Lili e os três meninos. É. <laughs> Trabalhou bem. Na Não, <laughs> Não, ali foi sempre amor de verão, de, de coisa. Eu sempre teve... Tive... Apaixonada ali, sempre paquerava. E deu tudo certo. Mas o Elvinho era o Elvinho ele faleceu num acidentezinho de moto. E a gente sempre falava, tamo junto, Caba velho, tamo junto, Caba velho. Aí ficou assim quando foi que até o bloco do Carnaval era Tamo Junto. Os cabas, quando eu passava, era tamo junto. E pronto, e pegou. Aí pegou. Pegou, ficou. foi. E ficou, e botei pra deputado também. E eu gosto muito, que eu acho forte ela, por conta da... Daquele, daquela história da energia positiva. Tamo junto. Então nascer por isso aí. É, eu acho que identifica bastante assim, a minha personalidade. É a sua marca, né? Tamo junto. É o Botão, né? Tamo junto. <laughs> Eu quero agradecer, a gente vai entrar na reta final do bate-papo. Consegue ler alguma coisa desse chat? Ah, tem, tem muita gente perguntando também sobre contratação de servidor. Eu vou, deixar, é. vou deixar isso para o nosso momento lá na Rádio Moral, para você tá responder todas essas perguntas hum. abertas. Eu vou fazer só essa. Faça. Tá? Okay. A rocha não. Cara. Vou fazer só essa do nosso querido Talvani. Ele perguntou, pergunta para o prefeito Marcelo. É, tá é, o, Henrique. é. é o Henrique, é o Talvano Henrique? É, é. Henrique. É, ele aqui com a gente. Qual a expectativa dele para a nossa cidade de Coruripe nos próximos anos? Vou fazer, porque eu fiquei devendo a pergunta. É eu... de passado, você perguntou tanto isso aqui. E foi o não, bichinho. isso aqui não, né? As perguntas que ele fazia, a gente nunca perguntou. <laughs> Não tem como? Vai subindo, subindo. Muita pergunta. O tá pessoal também muito, elogiando, você falando? É, assim, tem muita gente opa, elogiando. Deus abençoe, prefeito Nota tal, 11. Olha, é, menino, tal, tamo é? junto. Arrasou. Esse é o meu prefeito. Ele CDF, viu? Ó, você tá na, na frente. É, é. educação, eu Tem uma aqui, é, Quero um boné desse. Ó, <laughs> é. É, esse prefeito é moral, a gente falou, seria bom que voltasse o festival do coco. Pronto, aí legal A gente até pensou. Pensou nesse ano, mas a gente estava na ressaca da chuva. No ano passado, a pandemia estava certo. Inclusive, até o T.R., não sei se vocês lembram do Lembro. colocou na agenda dele. dele né? E a gente desmanchou. Desmanchou, não, desmancharam pela gente. <laughs> e esse ano estava com muito problema. Depois da chuva, a gente tem muita coisa reconstruindo. E ali eu, tinha que fazer, eu ia fazer o carnaval, estava preparando um carnaval também legal. Eu digo, sabe de uma coisa, vamos deixar mas é ano, é, um, é uma ideia é sim é sim é sim é uma, uma ideia boa o festival do Coco a ideia a ideia do projeto é a ideia de fazer três finais de semana né um final de semana ali uma aberturazinha do, do verão né da, da do, mês, do mês de férias do veraneio o outro final de semana só competições né b, b, futebol de areia b, futebol de b, vôlei de praia b, tênis, só futebol ou só esporte de praia, surf é, e na outra semana o festival do coco com as premiações, é, com as finais, com tudo era o projeto da gente aí nesse no ano passado que era o segundo ano de mandato esse é o terceiro já né é, aí aí não deu certo Eu acho que pode ser sim para para o próximo ano aí o Ricardo tá mais tem uma praia foda. já escolhida Eu acho que tem que fazer toda né Acho que dá Ele pra fazer. passaria é, cada ele final de, de semana. Do Pau, é. É. O, praia. O, os esportes, ele aí tem uma topografia melhor aí pra fazer. De areia, né? Então, é. Os que precisam de mais espaço. Mas já é, tem, tem sim. E o Talvani, a expectativa nossa é aquela que eu disse, né? Acho que daqui a 15 anos nós temos a previsão nossa aqui que a gente tenha é, uma região, né? Mas acima de tudo, Cururipe bem desenvolvida na vocação do turismo, é um pouco mais avançada na área da indústria, com mais oportunidades para a população. Daqui a 15 anos a gente tem um cenário legal se a gente continuasse nessa, nessa, nessa progressão, né? nessa direção. Eu acho que a gente vai, vai caminhar bem. Agora adivinha que foi que o pessoal mais falou aqui. Tamo junto. Tamo... É. <laughs> tamo junto aí, aí foi boa. fácil, vou pedir pra você deixar as suas palavras finais, se você quiser se dirigir essa câmera é sua, pra agradecer a turma que esteve com a gente, isso, essa é sua pra você mandar o seu recado dizer pra turma agradecer a turma que ficou com a gente dizer que nós teremos outros momentos para conversar sobre os assuntos que ficaram, que ficaram pendentes, aí é muita coisa mas a gente conseguiu aí nessa reta final falar com o prefeito já conseguiu dar uma Dá muito spoiler, né? De muitas coisas é boas que vem pra aí. Isso aí. Não, pessoal, é assim, primeiro agradecer. Vocês duas Minha cabeça vai é. dar não. Vocês duas aqui são, são pessoas maravilhosas que deixam a gente muito bem à vontade. Você ficou à vontade? A ideia é essa. O nosso plano é deixar todo mundo que senta aí à vontade. Sua equipe aqui, né? Toda pessoal também se vindo, a gente aqui sempre preocupado se a gente tá se sentindo bem. Para é, tá <laughs> que A gente tem que colocar, viu, Beli? Já é fácil a ah, é exigência. Ela já, tá, já tá, ela já anotou ali, ela disse que já está certo. Fácil a exigência. Então, eu quero agradecer a vocês aqui pela, pelo convite. É, dizer que foi uma satisfação imensa, que é importante demais aí a ideia de vocês. Tem outros colegas também que estão caminhando para podcast. É uma maneira muito legal de se comunicar, de Deixar bem Sou a vontade tá, de conhecer mais, mais descontraída, né? de, conhecer, de conhecer mais o, o íntimo, né? a personalidade, o pessoal aí depois vai tirando suas conclusões. Mas dizer, ah, aproveitar esse canal para dizer ao, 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 ao cidadão cururipense que a gente tem, tem usado esse mandato, né? tem usado a política, um instrumento capaz de melhorar a vida de, de todos vocês. Transformar o nosso município numa potência, no tamanho que ele realmente é. O Cururipe é grande. É, preciso que a gente acredite nele, é, que a gente tenha orgulho que a gente possa usufruir do que ele pode nos proporcionar. O Uruipa é gigante na agricultura, é gigante na indústria, é gigante no comércio, né, na prestação de serviços. E temos um desafio muito grande de tornar ele grande no turismo, né, trazer para cá essa grande indústria que traz emprego, que traz renda, que muda a vida das pessoas. E para isso a gente precisa fazer com que o município ele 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 tenha um cenário capaz de atrair investidores e trazer para cá grandes empreendimentos. Então, sei que a gente está trabalhando por isso, que a gente quer cada vez mais que o nosso povo seja feliz e que tenha a qualidade de vida que cada um merece. Que Deus nos abençoe. Eu quero agradecer pela audiência e agradecer mais uma vez vocês aqui pelo papo descontraído. É, é, moral. A gente agradece. é moral. É moral. É moral. Você tem aceito, você tem aceito <laughs> o nosso convite. A gente vai olhar para aquela câmera ali do meio. Agradecer a você que ficou com a gente, que interagiu no chat, que fez a sua inscrição no canal, que ativou o sininho. Você que pegou a live. No final, a gente vai encerrar. Você pode voltar e assistir todo esse bate-papo. É o episódio número 41. Semana que vem, nós temos mais. Provavelmente, também, um outro convidado. Dessa vez, eu sou um uma convidada super especial que vai sentar essa bancada aqui a nível de Estado. viu gente? Eu tenho certeza Olha. que vocês vão gostar é. muito. Do papo, porque vai contribuir também muito uh, e vai ser um papo muito moral, muito descontraído. Então, só agradecer, né, Para você que esteve com a gente. A gente tá indo embora agora, mas voltamos se Deus quiser. Quinta-feira que vem, mais uma edição do Moral Podcast. Você sabe, é o podcast da Rádio Moral, é moral até no nome. E a gente se encontra sempre nas redes sociais, sempre na programação da Rádio Moral. Tá o arroba aí do prefeito Marcelo Beltrão Oficial para você seguir. Tá o arroba da gente. Pra você... Abra a conta do seu Instagram que já viu a conta tá fechada. Aberta. Olha que lindo. Minha ah, gente isso Eu olhei é e tava fechada. Tá Aberto. Que treta foi essa? Não, já abri. Muito bem, Escolha parabéns. Foi isso então, aí que ela falou, viu? Siga a gente também, <laughs> siga a gente também. Aqui é no vivo. Siga a gente também no Instagram e você acompanha todo o conteúdo, tá, gente? Ótimo, ótimo episódio para você que vai terminar e é pra você que vai ver do início. E a gente se fala semana que vem. Estamos com o nosso presente. Tá com o ganhador aberto, né? Como diz a minha mãe. Ganhou semana passada ali do nosso convidado no último episódio, o carrinho e tal. Agora estamos de boné. É. Tamo Será junto. semana que vem. surpreenda, tá? Ai, que pressão pro convidado. Que coisa terrível. É brincadeira, <laughs> gente. pressão do. do... Do presente, nos surpreenda no semana que vem. Ah, sim, é mesmo, Foi. Gente, estamos indo embora. Imenso. Obrigado por ter aceitado nosso convite e até o episódio número 42. Beijo grande para vocês. Valeu, Valeu, gente. Valeu. Tamo junto.